Something happens to you when you leave this town. The farther away, the hazier it all gets. But me, I never left. I remember all of it. We made an oath. Swear? If it isn't dead, if it ever comes back, we'll come back to you. We didn't stop it. Pennywise. The clown. We can't let it happen again. Until we don't have a choice anymore. You lied. And I died. You lied! And I died. Em um mundo de fantasia. Na verdade, é na internet. Em que os filmes são analisados. Também tem biografia, entrevista, debate, um monte de coisa, né? Sim. Um podcast se destaca. Podcast Cinemação. Só no cinemação.com. Seja bem-vindo ao podcast Cinemação 336. Eu sou Rafael Arinelli e você não diminui o outro por o chamar de palhaço. Não diminui. Eu sou o Cauê Petito e a coisa mais assustadora desse novo It é o estrabismo do Skarsgård. Meu Deus. É verdade. Eu sou a Jéssica Reinaldo e todos nós flutuamos aqui. É, isso mesmo, flutuamos. Eu sou Daniel Cury e o medo tem muitos olhos e enxerga coisas nos subterrâneos. Olha! É até filosófica essa sua, hein, Dan? É do Cervantes essa frase. Ah, bom. Ainda bem que você... Só comentando pro Dani dar o autor, senão ele ia ficar com os créditos. Vocês viram? Tá no Don Quixote. Don Quixote, isso aí. Muito bem, meus amigos, estamos aqui neste podcast 336 para falar sobre a continuação do filme It. A gente fez a gravação, né, lá atrás, falamos sobre It, a coisa, né, como ele chegou aqui no Brasil. E agora vamos com essa continuação It capítulo 2, que chegou agora em setembro nos cinemas do Brasil. E vale ressaltar, né, você que está ouvindo a gente, que não viu o filme, lembre-se que aqui no cinema nós damos spoilers, nós falamos sobre o filme de uma forma completa, então não vamos nos prender, vamos falar tudo que a gente achou sobre o filme. Se você não viu o filme, não se importa com spoiler, fica com a gente, tá tranquilo. Se você se importa, dá um pause aqui, ouve outro podcast, espera um pouco e tal, depois você volta, certo? E pra bater esse papo, a gente tem uma estreia aqui no Cinemação, a Jéssica, que veio lá do Fright Like a Girl, uma menina que tá, assim, apaixonada pelo terror e que tem todo esse olhar especial pro susto, pro sanguinho escorrendo na tela, né, Jéssica? Conta um pouco pra gente aí do que é o site, né, sobre o que fala o site e desse seu amor também aí. Então, o Fright, ele nasceu porque eu sentia uma necessidade muito grande de entender um pouco melhor a representação feminina no cinema de terror e eu achei que seria uma boa começar a escrever um pouco, porque eu tinha acabado de me formar e foi a partir disso, sabe? Daí, então, eu tenho agora me afundado cada vez mais nessa loucura que é o mundo do terror e eu só faço isso da minha vida agora. O terror se tornou seu novo romance, é isso? Então, eu não sei como eu vim parar aqui, sabe? Só aconteceu. Que legal, que legal. Bom, aí quem quiser então acompanhar mais do trabalho da Jéssica, vai ter link aqui no post, né, desse podcast, então vocês podem ir lá conhecer o Fright, que é um site super bacana, voltado para esse mundo do terror. E a gente tem um representante autêntico aqui de dentro do Cinemação, que é o Cauê Petito, que é o cara que tem o terror também, tipo, ver um filminho de terror pra ir dormir, né, Cauê? Pra dar aquela relaxada. Não, que isso, porra. É o meu gênero preferido, sim. Todas as influências, tudo mesmo. Eu até falei com o Dani assim, tal, se vocês forem gravar sobre It, por favor, gostaria. Mas, então, rapidão, só pra complementar o que a Jéssica falou, é muito interessante mesmo isso, porque o terror meio que, desde os primórdios, é uma parada meio misógina, assim, sabe? O papel da mulher é sempre muito questionável, assim. E isso desde, tipo, na literatura, beleza, Mary Shelley e todas essas coisas, sim, mas todo o conceito de Scream Girl, de Scream Queen, quer dizer, de Final Girl, enfim, no slasher, uma loucura, é muito da hora que a gente tenha uma visão feminina sobre isso e tal, enfim. Valeu por terem chamado aí, vamos que vamos. Demais, vamos bater então esse papo sobre It capítulo 2, logo depois do quadro Repercussão. Confira o que rolou durante a semana. Eu começo. Agora no Repercussão. Eis que chega aquele momento para você interagir com o podcast do Cinemação. Como? Mandando um e-mail pra gente, né? Afinal de contas, a partir do momento que você manda um e-mail, que você deixa seu comentário em algum post ou que você comenta nas nossas redes sociais, automaticamente você vai cair aqui pra gente ler você para todo o nosso público. Então como é que você faz? Vai lá e escreve um e-mail para contato@cinemação.com. Eu falo do e-mail porque tem muita gente que ainda gosta de escrever e-mail, né? Escreve um pouquinho mais e tal. Eu sou um cara ainda de e-mail. Você também é, Dan? Um pouquinho. Pouquinho. Mas eu acho que hoje em dia dá pra escrever quase um e-mail só pelas redes sociais. É verdade, é verdade. Então, mas tanto faz pra mim, eu não ligo não. Então, tanto faz. Então, se você não for um cara de e-mail, como o Dani não é muito, ou se você for um cara de e-mail, como eu sou, por exemplo, você pode também entrar no cinemação.com e lá você vai encontrar todas as nossas redes sociais. Inclusive, a gente tá no Facebook, a gente tá no Twitter, a gente tá no Instagram, a gente tá no SoundCloud, a gente tá no Spotify, a gente tá no YouTube. A gente tá em tudo, né, Dani? A gente dominou o negócio, né? A gente tá em todas as redes sociais porque, afinal de contas, quanto mais gente, melhor, né? É, isso aí. E entrando lá no cinemação.com, você vai encontrar muita coisa bacana, porque além dos podcasts que a gente produz aqui para vocês semanalmente, a gente tem também críticas, a gente tem vídeos, tem várias colunas, artigos, tem várias notícias de Netflix, de série e tal, enfim, tem muita coisa bacana. Então, por exemplo, você vai encontrar lá dois textos que o Dani escreveu recentemente aí pra gente. O primeiro é a crítica de It, capítulo 2, então o que a gente tá falando aqui, o Dani foi lá, escreveu uma crítica que tá lá no site, você vai poder ver com mais detalhes essa crítica, outras análises que o Dani faz lá pra gente, e também vai ver um outro texto que o Dani escreveu sobre quem gosta de arte não gosta de censura. É uma crítica ali, uma análise, também uma reflexão que o Dani traz pra gente. Além disso, você também pode encontrar crítica lá de Yesterday, pode encontrar mais coisas que a gente falou, né, sobre o cinema do David Fincher, do Clay Coelho e muitos outros artigos bacanas que estão no cinemação.com. Então vai lá, visita a gente, aproveita e dá aquele page view pra gente, né, ajuda o site a crescer e também consome um conteúdo muito legal que a gente produz lá pra vocês todos os dias. E se você consome tudo, ouve tudo e quer colaborar ainda mais, você pode ser um patrão ou uma patroa do Cinemação. E ao fazer isso, você vai colaborar com um valor a partir de R$1 ou mais, né? A tendência é ao infinito, quanto dinheiro você quiser, puder e achar que a gente merece. E para fazer isso é muito fácil. Você vai lá no botão Contribua no cinemação.com ou então vai direto em cinemação.com/contribua. Aí você escolhe uma plataforma, tem o Patreon, tem o Padrim, tem o Apoia-se, você escolhe a plataforma que você quiser, colabora com a gente com um valor mensal, aí você vai participar do nosso grupo do WhatsApp, que está sempre agitado, cheio de gente batendo papo, você vai trocar ideia com as pessoas, você vai fazer parte do Cinemação Premiere lá no Facebook, e você vai receber presentinho no final do ano, então dá tempo ainda, ó. Então entre setembro e outubro dá tempo, se chegar muito no fim do ano, só vai ganhar no ano seguinte, então sugiro que você... entre logo. Então seja um patrão ou uma patroa do Cinemação. E chegando aqui na parte onde as pessoas saíram dos seus armários e mandaram seus comentários pra gente, o primeiro comentário aqui não vou nem ler, na verdade é um recado que eu quero deixar pra vocês, que é: está chegando uma novidade no Cinemação agora esse mês, um podcast novo, certo, Dani? Sim, um podcast novo, divertido e leve. E leve, exatamente. É um pouco diferente, ele tem um formato um pouco diferente desse que a gente tem aqui, apresentado por outras pessoas e tal. Então não vou dar spoiler. Na semana que vem a gente fala mais sobre isso, só que fica ligado aí no cinemação.com, porque em breve vocês vão ver lá um podcast novinho em folha pra vocês. Agora, chegando aqui, né, falando das pessoas que mandaram seus comentários aqui pra gente, tem um comentário que eu recebi no meu Instagram, e aí eu queria dividir aqui com vocês e também, né, pedir para que vocês sigam, me sigam lá no Twitter e no Instagram, Rafa Arinelli, e sigam também o Dani, Daniel Cury, né, Daniel Lemos Cury, né, Dani, é esse o seu? O meu Instagram é grande, é daniel.lemos.cury. Mas no Twitter não, né, só Daniel Cury. No Twitter é Daniel Cury. Então sigam-nos lá, né, porque é um espaço onde a gente conversa, fala sobre outras coisas e tal, né, a gente tá mais soltinho aí nessas redes sociais. E aí um comentário que eu recebi foi do Clayton Howeather, e ele mandou lá pra gente no Instagram falando o seguinte: boa noite, tudo bem? Meu nome é Clayton, sou daqui de Joinville, Santa Catarina. Na verdade, eu sou natural de uma cidade chamada São Bento do Sul, mas hoje moro na grande cidade de Joinville. Eu até mandei pro Clayton, Clayton, já morei em Joinville, morei um ano aí, e cara, tem um carinho gigantesco por essa cidade, então um abraço aí pra galera de Joinville que escuta a gente. E ele continua, né? Quero primeiramente parabenizar o Cinemação, simplesmente é um portal de grande importância para os cinéfilos e seus podcasts são muito, mas muito informativos e gostoso de ouvir. Fala pro Dani ser mais tranquilo, ele é muito sério, olha aí, Dani, tenta ser mais tranquilo. Pessoal, você precisa fazer mais das suas piadas, entendeu, Dani? Entendi. Vou fazer mais. Né? E ele continua: sou um grande apreciador de cinema, hoje faço faculdade de jornalismo e justamente para começar, quem sabe um dia, somente a escrever, a trabalhar com cinema. E o Cinemação foi uma grande inspiração para eu começar a desenvolver o meu site. Hoje eu tenho uma página no Instagram, e agora nós temos o set de cinema. Então ele mandou aqui, fica o convite pra galera ir lá ver o trabalho do Clayton, que é o set de cinema, o set número 7 de cinema.com.br. Ele já lançou o site e ele tá nervoso, tá ansioso aí pra ver como que as pessoas vão reagir a esse site. Então fica o convite aí pra quem quiser ir lá ver um pouco do trabalho do Clayton. Cara, é muito legal a gente ver como quando a gente fala sobre cinema, a gente escreve sobre cinema, que a gente começou de uma forma tão despretensiosa aqui no Cinemação, a gente chega a outras pessoas, é muito, muito impactante isso, né, Dani? Nossa, sempre, é muito, é isso. E até o fluxo, né, pessoas que vão descobrindo, que vão ouvindo coisas mais antigas e tudo mais, né? Sim, é sempre muito bom. Exatamente, é muito legal. Inclusive vou ler o comentário de uma pessoa chamada Lívia Lemos Cury de Oliveira. Quem será que é? E tem esse sobrenome parecido com o meu, justamente porque ela é minha irmã. Ah. Ela comentou sobre o Bacurau, ela até me perguntou onde que eu comento. Eu falei, né, na rede social, no Facebook, onde você quiser. E ela mandou lá no Facebook, né, que foi uma mensagem, pelo Facebook, uma coisa bem legal, né, do podcast 334 do Bacurau, que eu vou ler aqui porque não tem muitos, não tem spoiler, tá? Ele cita algumas coisas do filme, mas não são spoilers. Tá. Ela colocou assim: bom dia, gente, tudo bem? Estou ouvindo podcasts desse filme sensacional. Saí do cinema atordoada. Levei algumas horas para me recuperar e assimilar algumas coisas. Confesso que não tenho o hábito de ouvir podcast, mas frente ao que esse filme causou em mim e está causando em tantos, me deu vontade de ouvir para saber um pouco da visão de vocês sobre o filme e me ajudar a pensar. Fui assistir com uma amiga que também é psicóloga e psicanalista e discutimos sobre esse ponto. No podcast vocês, acho que foi a Clarissa que falou, uma rápida menção aos remédios que são entregues lá, mas acho importante pontuar que não é qualquer remédio, são psicotrópicos. Numa sociedade atual em que o uso de psicotrópicos ocorre de uma forma banalizada ou talvez naturalizada, aparecem psicotrópicos e não um antibiótico ou qualquer outro remédio nesse filme. Os psicotrópicos são usados para lesar as pessoas, deixar as pessoas lerdas, sem resistência, paralisadas. Missão da indústria farmacêutica para o controle de massas? Interrogação, né? Uma pergunta. Enfim, não me parece nada aleatório e acho importante ser um ponto de reflexão nesse filme e em nossa sociedade atual. Psicotrópico para dormir, psicotrópico para depressão, ansiedade. Não tomar contato com o sofrimento, paralisar, não se movimentar, não resistir, deixar acontecer. O psicotrópico, na maioria das vezes, tira a pessoa do seu lugar de sujeito. Enfim, um ponto de reflexão que acho extremamente importante. O que acham? Eu achei bem legal, né? Porque é realmente legal, baseado na experiência dela como psicóloga e tal, e cada um lê as coisas sempre com mais profundidade naquilo que entende mais. Ela viu essa coisa, né? Tipo, o psicotrópico como aquilo que deixa as pessoas lesadas, as pessoas acostumadas, né? Mais fáceis de controlar. E o Bacurau é muito sobre isso. Então achei bem legal esse comentário e realmente eu acho que com certeza foi muito bem pensado colocarem lá o psicotrópico como um remédio que o cara deixa para as pessoas tomarem se elas quiserem lá, né? Que é muito louco. Muito louco isso. Yes, can I help you? I used to live here. Won't you come in? It's the least I can do. Is it like you remember? Cleaner. Well, you feel free to look around while I get the water boiling. Your hair is winter fire. January embers. My heart burns that day too. There you go. Thank you. Now some music. I do apologize. It gets so very hot here this time of year. It's fine. Well, you feel like you could just about die. But you know what they say about Derry? No one who dies here ever really dies. Chegava aos cinemas no dia 5 de setembro de 2019 o novo filme, né, de It, a Coisa, o It capítulo 2, né, o filme que chegou aí para dar sequência ao primeiro filme, que por acaso a gente tem um podcast inteiro gravado sobre ele, é o podcast 245, It, a Coisa, que a gente lançou lá em 2017, ou seja, a gente está falando de um filme que teve seu primeiro capítulo 2 anos atrás e agora a gente volta a falar sobre It, a Coisa. O filme aí que foi feito com pouco mais de 79 milhões de dólares já arrecadou ao redor do mundo aí cerca de 198 milhões de dólares. Ele já arrecadou, ou seja, um filme que se paga, que leva público para o cinema e que a galera gosta, principalmente por conta do saudosismo, né? It tem uma coisa muito saudosista, assim, por tudo, né? Pela sua história, por ser um personagem muito icônico dentro do terror e tal. Tem muito fã do livro. Muita fã do livro. Exatamente. Sim. E Dani, dessa vez, It capítulo 2, ele também vai trabalhar esse saudosismo, trazendo novamente personagens e pessoas e equipe técnica que já trabalharam lá no primeiro filme, né? Diz pra gente quem que faz esse filme, Dani. Então, além da direção do Andy Muschietti, né? Uhum. Que dirigiu o primeiro, a gente tem o roteiro também do Gary Dauberman, que fez o roteiro do primeiro, e de vários outros filmes de terror, como o da Annabelle, por exemplo. A montagem desse filme também é do Jason Ballantyne, que fez lá o primeiro It também, e muitos outros filmes além dele. A fotografia, ela é um pouco diferente, porque a fotografia foi mudada. Nesse filme ela é do Checo Varese, que é um peruano, né, que fez lá o filme Aura, o filme Os 33, e agora tá em Hollywood, e o primeiro filme não era ele. Uhum. A trilha sonora é do Benjamin Wallfisch, que também fez a trilha do primeiro filme, e participou de muitos filmes como parte da equipe de trilha sonora, mas é a primeira vez, ele ainda tá assim, no começo como assinando a trilha sonora de filmes. E no elenco a gente tem grandes nomes, né? A gente tem o Bill Skarsgård, reprisando o papel do Pennywise, do palhaço do It. Uhum. Tem a Jessica Chastain, o James McAvoy, o Bill Hader, o James Ransom, o Andy Bean, o Isaiah Mustafa, que se você se lembrou da propaganda daquele desodorante, é ele mesmo, né? É sério, o ator é o cara que fazia aquela propaganda junto com o Terry Crews, né, daquele desodorante. Do Old Spice. Old Spice. Inclusive, Old Spice, isso tudo é... Obrigado por patrocinar a gente aqui. Old Spice, pode comandar minha conta. Mas é porque muita gente ia reconhecer, e talvez reconheça ele e tudo mais. E tem também a presença, né, o cameo, né, a aparição do Xavier Dolan, do Stephen King e do Peter Bogdanovich. O Stephen King, obviamente, o autor. O Xavier Dolan, um diretor excelente, né, que fez filmes muito fodas com, tipo, 18 anos. Tipo, quando, no começo eu falei, caralho, é o Xavier Dolan aí. Tipo, eu nem sabia que ele tava escalado, assim, tipo... Enfim. Sim. Então. E também tem o Peter Bogdanovich, que é um grande diretor, né, do cinema dos anos 60, 70. E ele aparece lá como o diretor de um filme que o Bill escreveu e tal, que o Bill é o roteirista. Uhum. É o personagem do James McAvoy. E o Andy Muschietti deu uma entrevista dizendo que ele gosta muito desses cameos e que ele sempre vai fazer isso nos filmes dele, de colocar gente famosa ou outros diretores e tal. Diz que ele tentou botar o Guilhermo Del Toro nesse filme e não conseguiu, mas isso que é uma coisa que ele sempre vai fazer, então faz parte aí da... escola Marvel isso daí, né? Hitchcock, né? Sim. Não, no Guilhermo Del Toro faz sentido, né? Porque é o padrinho dele de Hollywood, é o Del Toro, né, mano? Sim. É o cara que gostou do curta Mama. E aí tem mais dois nomes que eu acho que vale a pena a gente colocar nessa lista, nessa ficha técnica, né? O primeiro é o pessoal de maquiagem, né? A pessoa responsável pela maquiagem, que é a Yanta Goldberg, que ela fez Shazam, fez aquele filme Pixel, né? Uma comédia lá horrorosa com... Tal, enfim. Então tem a Yanta aí, né, que fez a parte de maquiagem, que é uma parte muito importante pro filme, por tudo, né, desde a parte ali de você colocar, né, os personagens machucados e tal, até a própria estrutura física ali do Pennywise e tal. E a gente também tem a Christy Hollidge, que foi a pessoa responsável por toda a parte de efeitos especiais. Então são duas mulheres, né, a Christy, que fez os efeitos especiais, trabalhou no It a Coisa, voltou agora. Então são duas mulheres aí que tipo, tem a sua marca bem fixada ali no filme, né, desde o começo. Então, acho que vale a pena ressaltar o trabalho delas. Não, só ia dizer que eu não sei exatamente quem é o responsável por isso, mas eu acho que a gente deveria agradecer por fazer o James McAvoy parecer um cara muito alto. É verdade. Porque ele parece muito alto nesse filme. E ele é muito baixinho. E ele parece muito alto. É. Então é só um adendo que eu queria colocar. Nossa, é verdade, é verdade. Pra gente situar, né, as pessoas que estão aqui ouvindo o podcast e tal, que não viram o filme, a história é basicamente a seguinte. 27 anos depois dos eventos de It a Coisa, o Mike, né, personagem lá do Isaiah, ele percebe que o palhaço Pennywise está de volta à cidade de Derry. Ele convoca os antigos amigos, né, do Clube dos Otários para honrar a promessa da infância e acabar com o inimigo de uma vez por todas. Mas quando do Bill, a Beverly, o Richie, o Ben e o Ed retornam às suas origens, eles precisam se confrontar seus traumas, né, que nunca foram resolvidos de suas infâncias e que acabam repercutindo na vida deles de adulto até hoje e tal. Então é basicamente essa história, a gente vai ter, vai conviver de novo com esses personagens que a gente conheceu lá no primeiro filme, com esse vilão Pennywise que volta a aterrorizar a cidade. Pra gente começar esse papo, eu queria justamente voltar para a parte técnica, porque uma das sensações que eu tive assistindo o filme foi que a presença de atores de peso, assim, como a Jessica Chastain, o próprio James McAvoy e tal, pra mim são presenças de luxo no filme, assim, porque eu não tive a sensação, assim, de que eles trouxeram, sabe, um acréscimo em termos de interpretação ou, sabe, de um talento deles próprio ali e tal, a não ser os seus nomes, sabe, pro filme, porque o restante do elenco, eles estão muito parelhados, principalmente na questão, assim, de fama em Hollywood, sabe? Agora, o nome da Jessica Chastain, o nome do James McAvoy e tal, me chamou a atenção e eu achei assim a atuação deles bem na média, sabe? Na média de todos os atores, assim. Vocês tiveram essa sensação também, ou foi só eu? Na verdade, o James McAvoy conseguiu. O James McAvoy e o Bill Hader conseguiram dar uma boa carga interessante para os personagens deles, assim. Acho que os dois foram, sabe, assim, conseguiram. E de uma forma, realmente, um pouco mais sutil. Não que eles tenham tido momentos que você fala, oh meu Deus, essa é aquela cena que vai pro Oscar. Não, eles vão ser indicados, né? Mas eu acho que os dois deram tiraram até um pouco de leite de pedra, porque eu acho que o filme tem problemas de não se aprofundar nos personagens, né? Eles ficam só naquela superfície. Ou sabe, se o trauma com algum acontecimento depois, ou como eles vão vencer esse trauma. E aí ele não consegue muito passar muito disso, né? No caso do Bill Hader, eu acho que ele perde uma baita oportunidade de explorar uma coisa super interessante que só citam, né? Fica só dita no ar, assim. Mas, de forma geral, acho que os dois mandaram muito bem, mesmo que, assim, a princípio, não, o James McAvoy, assim, pareça que ele tá só na toada, mas eu acho que ele conseguiu dar uma carga emotiva que fez com que a gente acreditasse muito nele, assim, nos momentos assim, que ele fala com o menininho, que ele tá desesperado e tal. Eu acho que ele conseguiu dar uma carga bem inclusive, boa, assim. Uma coisa que você falou, né, Dani, é que a galera que faz lá os personagens infantis, eles gravaram todas as cenas deles então, no primeiro filme, na verdade, né? Acho que não. Depois eu fui ver, eu achei que eles gravaram mesmo no primeiro filme. Teve gente falando que, até reclamando dos efeitos digitais e tal. Eu não senti nada com esses efeitos digitais. Eu achei que, porque diz que eles primeiro rejuvenesceram as crianças, né, pra parecerem um pouco mais novas que eram antes, pra não ficar aquela aparência de como elas são, né, de um ano depois, de 1, 2 anos depois. Sim, sim, é. Eles realmente usaram algumas cenas que eles filmaram no primeiro e não tinham utilizado. Tanto que eu acho que muitas das barriguinhas que ou podem ser problemáticas ou não, dependendo do julgamento da audiência, eles usaram algumas cenas deletadas, mas também fizeram a rejuvenescimento lá. Que o moleque, o moleque do Stranger Things lá, rapidinho, Finn Wolfhard, ele espichou pra caramba nesse tempo, acho que a maioria deles, né? Sim. Então, eu também não notei. Eu achei que tudo foi reciclagem do primeiro filme e tal. Mas, aparentemente, sim, teve rejuvenescimento digital. E tal. Ponto pra Christy Hollidge, né? Dá pra perceber em algumas poucas cenas. Tipo, é bem, tipo, em umas viradas de cabeça muito rápida, essas coisas, dá pra perceber bem pouco. Como eu já tinha visto sobre isso, e aí eu fui assistir o filme depois, deu pra perceber pouco, sabe? Sim. Mas também eu tava procurando, né, pelo em ovo, então... Exato. Não você, sim. Não, mas eu acho que é justamente isso. O filme se saiu bem nesse sentido. Se saiu bem, assim, na minha opinião. É. E eu acho que, e ainda só pra voltar sobre a questão dos atores, eu acho que a Jessica Chastain realmente não faz nada muito digno de grande nota, mas não por causa dela, e sim porque o roteiro acho que talvez não dá espaço tanto assim pra ela. Então por isso que eu acho que a sensação que eu tenho é que tanto a Jessica Chastain quanto o James McAvoy, eles acabam emprestando muito mais o nome deles pra com o filme do que o contrário, entendeu? Eu acho que tem uma entrega ali deles e tal do que, tipo, do que realmente a franquia, assim, tá atribuindo mais know-how pra eles nisso. Não, entendeu? Não sei, eu acho que todo o elenco de adultos ficou excelente no sentido de, em nenhum momento você duvida que eles são a versão adulta daquelas crianças. Isso eu achei excelente, assim, sabe? Você olha, ele não faz aquela... Eu até pensei que ele fosse fazer aquela transformação, tipo, mostra ele, a criança, aí meio que dá aquele... Né, ele faz um fade pro fade pro sim. Ele só usa isso, Ele só usa isso uma vez com o Ed, né? Com o James Hanson e o equivalente dele, criança. O negócio da Jessica Chastain eu acho curioso, porque parece que foi um papel de tipo, ele já trabalhou com ela no Mama, e ela durante anos foi uma escalação de fã, assim, do pessoal colocar ela como uma personagem, como a Beverly. Eu não sei, ela é que já foi utilizado a mesma coisa naquela série do... Acho que não sei se é Objetos Cortantes, que a Amy Adams é ela escarrada. Assim. Sim. Eu acho que a Amy Adams faria um papel tão competente quanto, assim, mas eu acho que é o que o Dani falou. Isso, exato. Não, mas eu concordo com isso que o Dani tá falando. Eu nem tô me referindo à questão de os personagens adultos serem parecidos com os novos. Eu acho que isso é o mínimo que o filme tem que fazer se ele quer mostrar, né, os personagens que cresceram. Então, ok. Agora, a sensação que eu tenho, quando eu gosto de avaliar os atores e tal dentro do filme, geralmente eu penso assim, tá, e se eu tirasse essa atriz e colocasse outra atriz no lugar? O exemplo que você deu é maravilhoso, a Amy Adams ali. Você tira a Jessica Chastain, coloca a Amy Adams, tipo, será que você tem uma perda de qualidade ali no filme? Não tem, porque a Jessica Chastain tem uma atuação, ela não tem espaço, porque ela não tem espaço pra fazer muita coisa, né, no roteiro. Eu acho que é muito de roteiro mesmo, porque em Colina Escarlate, pelo menos, ela tem uma participação maravilhosa, que ela faz a irmã do Tom Hiddleston. Quando eu soube da escalação dela, eu achei que ela fosse ter, assim, mais tempo, porque a Beverly na segunda parte ela não é tão importante quanto na primeira, mas ela ainda tem um papel de muito destaque, tipo, em relação ao livro, no caso. O James McAvoy, eu fiquei um pouco, talvez, não diria decepcionada, mas eu esperava um pouco mais, talvez, porque eu acho o Bill um personagem muito incrível. E o James McAvoy, ele é um baita de um ator, tipo, você vê vidro, você vê fragmentado, o cara, tipo, ele tem uma transformação. Então, em relação ao caso de gagueira, por exemplo, eu achei que ia ser muito mais forte, sabe? Muito mais tocante. Porque é exatamente esse retorno à infância, e é, tipo, característica mais marcante dele na infância, no caso, no personagem do Bill. E não pareceu forte em relação a ele. Parecia que ele tava muito nervoso, mas ele não parecia uma pessoa gaga, entendeu? Sim. Sabe que eu até gostei disso? Eu achei que o caminho, acho que mais utilizado pela maioria dos diretores, dos realizadores, seria de pontuar constantemente essa gagueira. Mas eu acho tão legal que quando ela surge, eu até tinha me esquecido que ela era algo recorrente dele no primeiro, quando criança, sabe? Aí eu falei, caralho, eu gosto que seja bem esporádica, sabe? Não é constante, não sei. Mas eu entendo isso que a Jéssica tá falando, sim. Tive essa mesma sensação, assim, que tipo, eu poderia ter tido mais potência. Por isso que a primeira sensação que eu tive, quando eu fui ver lá, né, o nome dos atores e tal, me surpreendeu quando eu saí do filme, justamente esses dois atores que tem já o seu lugar dentro de Hollywood e tal, mas enfim, isso é uma coisa que, como a gente já comentou aqui, né, tipo, os personagens funcionam bem, essa questão da transição. Sim. E aí, a outra coisa que eu queria entrar com vocês, que eu acho interessante, é justamente o filme tem quase 3 horas de duração, né, a gente tá falando de um filme longo pra continuar contando a história lá do primeiro filme e tal, e cara, eu achei assim longo demais, ele tem umas barrigas ali no primeiro ato pro segundo ato, que eu falei, caraca, esse filme parece que não anda, ele chegou uma hora que eu tava achando ele muito enrolado, e ele tentando desenvolver os personagens, eu achava que ele escorregava, eu não sei, eu sentia assim que tipo, dessas 2 horas e 50, se fosse com 2 horas e 10, o filme tava ótimo. Sabe? Eu sou uma pessoa muito emocionada, né? Eu li o livro recentemente e eu me apeguei tão sentimentalmente já na cena ali da janta, do jantar deles, eu não percebi 3 horas de filme. Tipo, quando eu olhei assim, o filme tava acabando, eu falei, cara, foi só 1h30, o que tá acontecendo? E daí não, era tipo, já era mais de 7 horas da noite, eu falei, gente, passou 3 horas, eu não percebi. Então, tipo... Mas foi muito por apego mesmo, porque depois, olhando, tipo, de novo, eu olho e falo, realmente, tipo, tinham partes que barrigas enormes, sabe? Mas eu acho isso que você falou, Jéssica, sensacional, porque você vê justamente essa questão da percepção, né? Porque eu não tenho esse apego afetivo com a obra do King, nem com It, não tenho esse apego. Então eu tive uma impressão tipo diferente da sua, e essa questão do know-how, né, de você consumir a obra de repente em outras mídias e tal, ajuda realmente você se debruçar no filme. E é o caso aqui também, porque assim, o filme, a sensação que eu tenho é que ele tenta se desvincular um pouco do primeiro filme como uma obra solo, mas ele tem que voltar a referenciar aquele primeiro filme, né? Então assim, a pessoa que vai assistir pela primeira vez esse filme, ela até consegue assistir o capítulo 2 sozinho, mas se ela quiser ter um aprofundamento maior, aí ela tem que voltar pro filme de 2017, né? Sim, sim. O meu apego também, assim como o Rafa, é mais por causa do que o Andy fez no primeiro filme, assim, eu consegui me apegar àqueles personagens e tudo mais, apenas com o que foi registrado lá, né? Eu também não li o livro, eu sei, quer dizer, eu vi a minissérie e quando eu vi a minissérie eu acabei dando uma... Queria saber as diferenças com o livro e tal, então eu sei meio que os pontos de... as viradas e tal, mas eu também, eu sinto isso também, assim. Inclusive eu acho que um dos maiores problemas no filme tá justamente nessa... O começo quase que meta... Não, quase não. O começo metalinguístico mesmo, né? De tipo, tá comentando sobre o lance dos finais não serem tão bons, dos livros do Bill, que é comparando com o famigerado Áurea que tem sobre o Stephen King não sabia terminar os livros dele. E tipo, não sei, eu achei meio uma masturbação meio, sabe, não vai pra lugar nenhum, assim. Eu achei mesmo, assim, eu não sei, sabe, me incomodou um pouco. Eu até coloquei, eu adoro usar essa palavra, a palavra autoindulgente no... Por isso eu até gostei. Eu gostei desse filme porque eu usei a palavra autoindulgente, porque você também não pode usar quando não é, e esse é. Então assim, sim. Mas realmente eu fiquei assim, é como se ele tivesse pedindo desculpas, né? Como se ele tivesse dizendo que o final feliz do Stephen King e não sei o que. Aí tem aquela coisa de que ninguém gosta dos finais dele, daí o próprio Stephen King fala que não gosta do final do livro do Bill lá na cena da loja. Então essa coisa meio do tipo, como se ele estivesse sempre meio que dizendo, gente, não liga não, esse filme vai ter um fim felizinho, mesmo sendo de terror, mas é porque faz parte e tal. Então é meio que, né, é tipo, não se aceitar como ele é, né? O que é um paradoxo, o filme não se aceitar como ele é, a partir do momento em que ele fala sobre você se aceitar como você é, então... Por causa do Rich, né? Não só do Rich, mas na questão sexual, mas de todo... várias coisas sobre... Acho que de uma forma geral é meio que você se aceitar como você é e voltar para os seus traumas do passado e tal. Isso eu acho muito interessante do filme, na verdade. Eu acho... Eu fiquei me perguntando muito disso, porque comigo tem muito isso. Tipo, eu não lembro de coisas da minha infância, assim, que nem tanta gente se lembra, né? Eu fazia isso e aquilo, brincava daquilo. E aí eu fico assim, pô, faz sentido, tipo, às vezes você precisa voltar e repensar, fazer uma terapia, né, e tal. Então eu acho que isso pra mim ficou muito interessante. E aí o que é triste pra mim é isso. Ele podia se aprofundar tanto nessas quase 3 horas, né? Mas não, ele simplesmente fica voltando pra susto. Né? Ele podia ser corajoso de se aprofundar nesses personagens no sentido de a gente saber, assim, realmente a transformação ou realmente o que eles sentem. Porque fica uma coisa... Eles falam, mas ele fica na superfície, né? Muito tipo, na superfície. For 27 years. I dreamt of you. I've missed you. We didn't stop it. I missed you. Eu acho que o primeiro filme, ele tem tantas barrigas quanto esse segundo, e tipo, isso que é foda, que a maioria das pessoas, tem de gente falando já de que esse It, o capítulo 2 é um desastre, a pessoas falando, tipo, o consenso geral é que fica muito aquém do primeiro filme, mas eu meio que pessoalmente, assim, eu acho que eu gostei mais desse, sabe? Eu sou desse coro, cara, porque pra mim, esse filme foi assim, um quê de qualquer coisa, sabe? Eu saí do filme... Entendo. Porque pra mim teve muita repetição. Justamente essa questão de não se aprofundar, ele não me dava... Não me deixava me encaixar com o filme. Eu vou dar um exemplo que pra mim foi um exemplo muito claro, assim. Que é quando o Mike acaba explicando pra eles, ele fala um pouco sobre a origem do Pennywise, né? E aí ele fala sobre a origem, fala que ele conversou lá com aquela tribo, não sei o que, e ele fala sobre como que eles precisam fazer pra destruir o Pennywise. Ok, ele falou ali, eu entendi ali e tal. Aí quando o filme vai se desenvolvendo, eles vão realmente pro ritual, eu falei, caraca, eu não lembro, tipo, eu tava dentro do filme, vendo a explicação dele, que pra mim não fez o menor sentido o ritual que eles fizeram, entendeu? Parece assim, parece que tudo que ele falou, toda aquela coisa dele drogar, né, o Bill e tal, e tipo, e eles terem aquela revelação ali e tal, na hora que realmente foi pro ritual, e aí começa a acontecer, eu me senti completamente desconectado daquilo que tava acontecendo, e aí de repente, você contou pra eles, Mike, você enganou eles, daí os outros, nossa, você não enganou, eu fiquei, cara, que você enganou? Porque eu já não entendi nada. Sim. Eu não entendi qual que era o ritual, não entendi o que você enganou, inclusive, não entendi nada. A Jéssica pode também dar eu até ia perguntar pra ela, né, eu queria perguntar do personagem do Rich, eu vou fazer o papel do Rafa aqui, eu que vou perguntar, mentira, mas ela podia, pode falar fazer um pouco se o lance da sexualidade tem no livro, com o Rich, e também um pouco disso, assim, porque eu não sei, isso parece, primeiro, quando eu vi essa explicação, assim, uma arapuca, assim, eu falei, caralho, isso tenho certeza que é uma das coisas mais criticadas no livro, né? Mas não sei, Jéssica, você pode ir. É que, assim, eu tenho pra mim, desde da vez que eu vi a minissérie, e aí depois eu li o livro, vi o primeiro filme, o primeiro capítulo, etc., é que eu acho que as pessoas ainda, tipo, o pessoal do roteiro, o pessoal da produção que quer adaptar It, ainda não conseguiu atingir o nível de loucura que é o livro, entendeu? E aí eles tentam fazer um ritual um pouco menos louco do que o King pensou e não dá certo. Tipo, eu não gostei dessa adaptação do ritual de Shud, porque, assim, o livro é uma loucura, gente. É absurdo. Eu não sei o que o King tinha na cabeça, porque é louco, sabe? Tipo, é muita coisa estranha que acontece ali. Então, tipo, eu acho que tentar passar isso pro filme acabou se tornando uma bola de neve de problemas que eles não sabiam mais o que fazer. Entendi. E, tipo, aí vem essa coisa do Mike tentar falar, tipo, aí ele explica de uma forma e aí acaba sendo de outra, e aí, tipo, você enganou a gente, mas, tipo, você enganou todo mundo porque ninguém entendeu nada. E sim. Ninguém sabe, nossa, sabe, sim, como que para esse palhaço maluco, porque ninguém entendeu como que para ele. Porque e tem o lance da tartaruga, né, também. Nossa, sim. Aquela porra daquela tartaruga que, tipo, parece que ela viaja tipo, por várias obras do King. Então, é uma tartaruga cósmica, né, que ela vomitou o universo e ela é, tipo, a contraparte da coisa, a parte positiva, não diria isso, mas, tipo, ela é mais velha do que a coisa, ela vomitou o universo, e aí ela meio que, é ela que reúne todo mundo e que tenta deter a coisa, tipo. Então, o ritual de Shud, tipo, passa por isso, tipo, é muito legal, tipo, quando você já tá na metade dele, que você tá começando a entender o que tá acontecendo, mas adaptar isso pra uma obra, tipo, cinematográfica é muito complicado, e às vezes, eu acho que a galera se perdeu muito nisso, entendeu? Sim, tipo, tentou fazer uma coisa mais simples e acabou não fazendo nada, sabe? Seria muito melhor tirar essa parte do ritual, sabe? Sim, tipo, sim. Não use o ritual. Tipo, só fala que as crianças tinham uma amizade muito forte e que foi isso que fez eles deterem a coisa. Não precisa comentar de ritual. Eu acho uma coisa que eu acho legal, né, não tem a ver com o personagem do Mike, ele vira uma espécie de líder que... Espécie não, ele vira o líder que une todo mundo, né? Sim. Tem essa coisa do ritual... Talvez ele perdesse, porque ele que tem que guiar as pessoas, o que elas têm que fazer. Sim. Mas e que seria bom, mano, facilmente resolvido. Assim. Mas eu acho que dava pra fazer, tipo, dava pra pegar o Mike, porque, assim, ele foi o único que ficou em Derry. Então ele é o único que se lembra. E dava pra, tipo, lidar com essa questão, tipo, eu tô trazendo vocês de volta e vocês têm que ir em alguns lugares pra vocês se lembrarem, pros nossos laços ficarem mais fortes, porque é basicamente isso, tipo, é isso que precisa. Se a gente tá falando de um filme sobre amizade, Então vamos trazer mais pro protagonismo essa amizade deles. Se é isso que vai derrotar a coisa, então não tem tanta necessidade de ficar tocando tipo, ai, porque a tribo Chikawa falou que... Sim, aliás, com esse bagulho de laços, eu acho que dava pra alguém fazer um fan edit com a turma da Mônica Laços e colocar um palhaço no meio, sabe? A turma do Limoeiro, assim, sabe? Eu vou fazer isso, Vai ser a tartaruga cósmica, né? Isso, exatamente. Mas rapidão, eu acho que, eu realmente acho que o Stephen King, às vezes, ele tem que ser controlado numa adaptação cinematográfica, tá ligado? Mas se for pra pirar, pira de verdade, né? Não fica... É, que nem a Jéssica falou, ou você pira de verdade, ou... tira um negócio porque não faz sentido, assim, pra quem não leu o livro, pra quem não... E o Dani falou esse bagulho do Mike, eu acho que pelo menos foi feito um serviço melhor a ele do que no filme anterior, que eu achei, Sim, eu achei ele resumido ao confronto quase que físico, o que a gente pode falar um monte sobre o papel da pessoa negra, que é o único personagem negro, a forma como ele é representado no primeiro filme, que eu acho, não sei, muito questionável a forma como ele é o menos abordado, o conflito dele é menos emocional, e olha que é uma das histórias mais pesadas que tem, né, do pai dele, tudo que aconteceu, e é resumido, a resolução dele é um quebra-pau com o redneck da cidade, sabe, no filme, pra mim. Uhum. Só comentando negócio do Mike rapidinho, porque o personagem dele no livro, ele é maravilhoso, é um baita de um personagem. Puta, imagino, mano. Não foi à altura do que ele é no... no livro ele tem uma relação tão bonita com o pai dele, sabe, são personagens negros que tem a única relação estável, de família estável que tem no livro, são desses personagens, sabe? Sim. E aí no filme eles colocaram, duas pessoas que morreram no incêndio e tiraram toda essa força desse relacionamento entre pai e filho, sabe? É muito triste isso, porque o Mike, ele tinha um potencial muito grande pra ser um personagem muito melhor do que ele foi. Isso é uma coisa que eu acho interessante, porque quando a Jéssica fala dessa questão de que eles precisam reforçar o laço deles pra derrotar o Pennywise, pra mim isso é quase que uma novidade quando eu tô repensando aqui o filme junto com vocês. Porque a sensação que eu tive no filme é cada um precisava enfrentar seus fantasmas de forma individual, e aí a partir desse enfrentamento dos seus fantasmas da infância é que eles teriam força para daí enfrentar o Pennywise. Esse laço de amizade deles, quando eles partem para essa parte adulta, eu achei que ela é construída de uma forma até rápida. E isso eu acho tão controverso, porque é um filme lento, é um filme que ele tem ali o primeiro ato, o segundo ato dele é lento e ele gasta muito tempo querendo mergulhar nesses traumas de cada um deles, mas não trabalha efetivamente para construir esse laço deles dessa amizade adulta, sabe? Então você vê os conflitos deles como criança e tal, mas aí quando eles estão adultos parece que, sabe, eles perderam um pouco da amizade deles ali e tal, você vê o maior laço que eles têm entre eles ali é justamente na primeira cena em que todos estão reunidos jantando e tal, mas mesmo quando eles vão se referenciar à morte do Stan, parece uma coisa até meio, sabe, que morreu, porque eles não têm mais aquele laço, sabe, eles, sabe, quando... Pra mim faltou essa profundidade num grupo, na ideia de grupo. E é interessante porque ele... Eu acho que esse filme ganharia muito mais se ele dedicasse um pouco mais ao drama, né? Ao drama desses personagens, a se aprofundar neles, etc. Aí o que que ele... o que ele faz? Ele aposta muito no que é mais vendável, no que é mais comercial, que é você ter cenas de susto. O It aparecendo o tempo inteiro, tal. Só que o que acontece? Também enfraquece o terror. Entendeu? Porque o grande legal, pelo menos na minha opinião, né? O bacana do terror é você criar uma tensão e essa coisa acontecer de uma maneira mais comedida, em menor número de vezes. Um dos grandes pecados desse filme é assim, é tanto susto, tanta gente, que você para de ter medo de temer por eles, você para de achar que alguém vai morrer, você para de, sei lá, de ficar nervoso, porque tá repetindo, né? Então se ele se dedicasse mais tempo pro drama, ele teria menos do Pennywise, e quando o Pennywise aparecesse, ele ia causar mais terror, mais medo. E aí tem uma outra coisa, Dani, que daí eu não sei se encaixa com isso que você tá falando, mas assim, pra mim, particularmente, eu acho que o Andy Muschietti aí, né, o diretor, ele falha nesse filme justamente nessa construção desse drama com esse encaixe do terror. Por quê? Porque eu acho que ele vai usar artifícios muito clichês. Então assim, você tem aqui, por exemplo, aquele crescente da música, sabe? A música, ela começa a fazer tan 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 tan, aí fica o silêncio. Aí você fala, bom, a partir de agora pode vir qualquer susto ou uma comédia, sabe? Ou vem alguma piadinha, não é aquilo que você estava esperando e tal. Então assim, ele meio que, sabe, ele já desenha pra você toda a construção do susto e tal. Então eu até tenho falado para as pessoas que me perguntam o que eu estou achando desse filme, eu falo assim, olha, It pra mim é o filme de terror que menos me assusta e menos me dá medo. Tipo, eu vou assistir assim sem esse sentimento, entendeu? Ele não, pra mim, ele não emplaca essa coisa pesada ali e tal do terror, então, sabe? Eu acho que isso no primeiro é um pouco mais sentido porque os personagens eram protagonistas, porque o George, como no livro, já tinha uma puta cena gráfica de morte infantil logo no começo, que a gente fica, caralho, ninguém tá a salvo nesse filme, né? Isso do jumpscare eu não gostei, eu não gosto, eu acho que ele herda isso do primeiro, eu não gosto da forma como ele usa música, eu não gosto da forma como ele usa computação gráfica. Eu não fui ver esse filme achando que eu ia sentir medo. Tudo bem, ainda que pra mim a cena mais assustadora do filme, tirando aquela da garotinha debaixo da arquibancada, seja o simples, tipo, um plano médio mesmo de um palhaço segurando um cadáver, assim, à beira do lago. Isso, sei lá, eu achei uma imagem muito forte, assim, achei efetivo, não é um susto, é uma imagem que provoca asco e medo mesmo. Mas, tipo, o uso de música no filme, assim, sabe? Eu achei muito descontrolado, música orquestrada, e como ele usa, por exemplo, aquela Just Call Me Angel, sabe? Que ele usa quando... Sim, sabe? Sim. E, tipo, meu Deus, e eu gosto de nojeira, eu gosto daquele negócio meio Sam Raimi, de vômito e essas coisas, mas até o vômito nesse filme é em computação gráfica, sabe? Barata é computação gráfica, sabe? É tudo muito plástico, não tem sujeira, sabe? Que, às vezes, o personagem, um dos personagens mais, né, que é o Ed, sabe? Você vê uma cena dele que é o cara, é o que mais tem pira com nojeira, e é tudo muito plástico, sabe? Não sei. E aí tem uma outra coisa que é o seguinte, quando eu comparo com o primeiro filme, pra mim o primeiro filme, ele primeiro que ele vai se basear naquela coisa oitentista e tal, né, que inclusive em 2017 estava muito forte, porque tínhamos Stranger Things e bababá, então assim, ele vai tomar como base aquilo. Só que o fato de você ter no centro da história crianças, torna todo o ambiente muito mais sensível para várias coisas, inclusive para o susto. Sim, aqui, sim. Quando você vai pegar esses personagens e você transforma eles, né, você vai ver eles adultos e tal, eu realmente achei assim que, tipo, você tem soluções ali para eles, o desenvolvimento deles, eu acho muito falha, no sentido do roteiro realmente não querer desenvolver isso. E aí eu vou falar pro King de novo, né, não sei se foi ele que tomou essa decisão, mas eu acho o final desse filme péssimo, assim, eu achei horroroso esse final, principalmente a resolução ali final da Beverly, dela se ver finalmente apaixonada lá e tal, e aí a última cena dela é ela num iate olhando pro horizonte, ah não, cara... Porra, não, daí é demais, mano, entendeu? Não, então, esse é o lance. O terror eu acho que não funciona muito, mas eu me divirto. Mas eu vou defender essa parte. Eu acho que o filme é muito consciente com isso e por mais que possa parecer uma falta de tridimensionalidade nos personagens, não sei, o lance do It, de várias obras do King, né, se passando em Derry e tal, é justamente esse conflito geracional, esse lance de que Derry, por ser uma cidade retrógrada e é uma cidade amaldiçoada justamente por esses ideais retrógrados e preconceitos e essas coisas todas, e eu acho que é muito consciente que tenha que ser tudo tão simples e tão fabulesco e tão, tipo, são os personagens tendo que voltar ao lance infantil, ao lance pueril, a, tipo, poder do amor, sabe? É, tipo, as coisas eram mais simples quando você era criança, sabe? Mas é tudo muito raso, cara, é raso, tipo, você não consegue, o filme, ele não te mostra que Derry continuou uma cidade pequena, continuou uma cidade preconceituosa. Ele te mostra a primeira cena, que eu acho uma cena, eu acho ótima aquela primeira cena da agressão assim ao casal e tal, dá uma fobia, exatamente. Depois dessa primeira cena, você tem mais 2h40 pra frente que ele esquece de mostrar esse ambiente da cidade, entendeu? E uma das coisas que me incomoda muito nesse romance Beverly Ben, né, esse triângulo amoroso lá, tipo Bill, Beverly Ben ali, o que me incomoda muito é essa falta de profundidade. Tipo, ela se apaixonou pelo Ben e foi com ele pra um iate. Por quê? Porque ela entendeu que ele escreveu lá, foi ele que escreveu? Caraca, que isso? Tecnicamente, tipo, eu acho que o maior erro desse filme foi não ter mostrado que Derry é esse lugar horrível. Porque assim, isso. Na segunda parte, assim, na segunda parte não, acho que já é lá na terceira, quarta parte do livro, que tipo, enquanto tudo aquilo tá acontecendo, enquanto eles estão no esgoto, etc, etc, Derry tá ruindo, sabe? Tipo, ela tá desabando, tipo, tem uma puta de uma enchente, tá acontecendo um monte de coisa ruim na cidade, porque eles estão lutando contra o mal originário dessa cidade, entendeu? Então, tipo, a cena de destruição de Derry ia ser muito interessante, exatamente por conta de tudo isso, por ela ser uma cidade pequena, por ela ser essa cidade retrógrada, etc. A relação da Beverly, do Bill e do Ben, tipo, se eles tivessem explorado um pouco melhor como foi esse momento de esquecimento deles enquanto crianças ao saírem de Derry, e essa recuperação quando eles voltam, ia ficar mais claro do porquê ela e o Ben têm essa relação, sabe? Tipo, eles excluíram personagens importantes pra que isso ficasse claro. Tipo, o rompimento dela com o Tom foi muito abrupto, não era pra ser daquele jeito. A Aldra, que é a esposa do Bill, tipo, ela tem uma participação muito pequena e, tipo, isso pra mim deu um corte muito grande, tipo, no que é o Bill, porque ele ama muito a Aldra, tipo, no livro, e eles têm uma relação muito bonita juntos, e é por isso que ele não quer, tipo, ter um envolvimento maior com a Beverly, mas ao mesmo tempo, tipo, ele se lembra de tudo que aconteceu quando eles eram crianças, e aí ele pensa, tipo, nossa, beleza, eu tenho a Aldra e eu sou muito feliz com ela, e a Beverly, ela vai acabar com o Ben, porque sempre foi assim e era pra ser assim. Então, tipo, são coisas que vão acontecendo na cabeça deles conforme eles vão se lembrando das coisas, que vão reunindo laços, sabe? Me perguntaram sobre o Rich, né? Acho que foi o Cauê que me perguntou sobre a sexualidade dele. No livro não é comentado, ele chegou a se casar realmente uma época, assim, a morar junto, mas não deu certo. Tipo, só que a amizade deles é muito forte, tipo, eles realmente amam o Bill, eles amam muito o Bill, e é por isso que eles estão ali. Tipo, o Bill, ele é tipo, o maioral. Sabe quando você é criança e você tem uma figura numa criança, tipo, ela não é a valentona, mas se você estiver junto dela, tipo, você consegue fazer qualquer coisa? É como se ele fosse, tipo, o rei do pessoal. E essa relação não é mostrada, sabe? Tipo, realmente, tudo ficou muito raso, que se tivesse um pouquinho mais de aprofundamento, dava pra ter entendido, tipo, todas as escolhas do final. A carta do Stan, tipo, se tivesse tido mais aprofundamento nas relações deles, a carta do Stan teria, tipo, feito muito mais sentido, sabe? Porque ficou uma carta bonita, ficou, tipo, muito uma sensação de conta comigo, sabe? Tipo, remete muito àquilo, remete muito ao próprio King. Só que se perdeu, porque, tipo, se você não teve o conhecimento, tipo, da minissérie antiga, se você já não conhece personagens, você acaba, tipo, beleza, eu não tenho conexão nenhuma emocional com esses personagens e, pra mim, tanto faz. E o filme pecou muito nisso. Ficou muito raso, realmente. Tipo, não dá pra você se apegar emocionalmente a eles da forma que você deveria. Esse lance da esposa que você falou do Bill, nossa, seria sensacional se tivesse, porque justificaria tanta coisa, né? Tecnicamente, ela é muito parecida com a Beverly por conta desses traumas que ele tem, tipo, na infância. E aí, tipo, ela é levada até Derry, o Pennywise pega ela e é por isso que eles voltam pro esgoto. Tipo, é por amar o Bill que eles retornam, tipo, ao esgoto. Não é porque ele tá louco sozinho, sabe? É tipo, a gente ama muito esse cara, a gente vai lá porque ele precisa da nossa ajuda. Como foi com o George anos atrás, como é com a Aldra agora. Eu gosto que, tipo, o Bill não seja o típico protagonista. Eu gosto que ele não seja... Maioralzão. sabe, é, sim, mas não uma maiorazão do tipo o bro, não, uma maiorazão tipo isso, do cara amoadinho, meio deprimidinho, que todo mundo, sabe, eu não sei, eu talvez eles cortarem esse tipo de coisa, o Muschietti e o roteirista cortar esse tipo de coisa da nova versão, seja justamente consciente de não recorrer de novo a isso que se tornou um estereótipo, que não era quando King escreveu, mas que acabou se tornando um estereótipo fílmico mesmo, então eu gosto disso. Assim, eu acho que mesmo o lance da esposa, a forma como ele apresenta, tipo, apresenta os conflitos com essas, cada um com uma cena só, a Beverly no começo, o Bill com a esposa, é tudo uma cena só que já define o que tá acontecendo e vamos que vamos, sabe? Não sei. Eu não me incomodei particularmente com isso, assim, acho que meu problema mesmo é essas questões técnicas, essas falhas de execução mesmo, assim, mas... Ok, poderia ter aprofundado mais, ter tido um início um pouco mais lento, mas não vejo como um problema também ter essa coisa do... Uma cena já mostra, já dá aquela visão geral do que, tipo, o cara casou com a mulher que é igualzinha à mãe dele, né? Sim. A Beverly casou, né, tá com um cara que é igualmente... Tem um comportamento muito parecido com o que era do pai dela e tal, né, abusivo e tal. E, enfim, é interessante de ver isso e tal. E é legal que seja uma cena, tudo bem. Só que eu acho que o grande problema é que daí fica só isso, entendeu? Você não... Então, uma coisa que me incomoda é, por exemplo, no caso da Beverly, é que depois disso o papel dela fica exclusivamente dentro daquele grupinho pra ir pra lá e pra cá, né? Ela não retoma muito do que ela viveu, você não entende como ela superou aquilo e... ficou com um cara bacana, bonitão e legal, entendeu? Não, e aí tem uma outra coisa que me incomoda muito, que é assim, além disso que você tá falando, Dan, tem um momento em que ela tá conversando lá com o Ben, e ela vira pra ele e fala, eu acho que se a gente continuar aqui, não sei o que, vai voltar todas aquelas coisas que eu sinto pelo Bill. Tipo, ela é altamente dependente disso, sabe? Tipo, se a personagem, quando a gente tinha a personagem infantil, que era a Beverly infantil, ela se mostrava ser uma menina muito mais de atitude e tal. E aqui a gente tem uma Beverly, sei lá, mas, sabe, mais passiva com tudo que tá acontecendo e tal, porque ela tinha essa imagem meio transgressora, assim, sabe, ela, quando ela era jovem, né, ela era essa menina que, pô, ela fumava, ela andava ali e tal, e agora não, ela se tornou uma outra pessoa. Sim. Eu acho isso muito ruim. Isso poderia ter sido resolvido se tivesse tido um pouco mais de aprofundamento no porquê de tudo isso ter acontecido. Tipo, ela teve um relacionamento, tipo, o pai dela era completamente abusivo, e ela se casou com um cara que era muito parecido com o pai dela. Quando uma mulher tá numa situação abusiva, tipo, isso é o King escrevendo em 81. Tipo, ela tem essa dependência, ela se torna uma pessoa dependente. Quando ela volta pra Derry, é que ela consegue quebrar esse vínculo, porque ela se lembra de quem ela era, ela se lembra do que aconteceu, ela se lembra do passado dela. Nesse momento, ela não se lembra de nada. No filme, ela não se lembra ela se lembra do que aconteceu na casa e daquela cena, tipo, né, do sangue e tal, das meninas zoando ela no banheiro. E beleza, fica por isso, entendeu? Tipo, isso poderia ser resolvido com um pouquinho mais de, tipo, concentração na hora de pegar e falar, olha, Beverly esteve com esse cara abusivo, que é realmente abusivo. Tipo, ele é muito escroto no livro, ele é muito... Sim. Sabe, então, eu acho que isso acaba, eu acho que, tipo, apesar disso poder ter sido explorado mais, isso não tira pra mim o problema do cerne do negócio, que é, tipo, isso poderia ter funcionado lá atrás, mas eu não acho que talvez funcione tanto agora. Eu acho que no filme até você pode passar um pouco mais, mas, tipo, são personagens que são todos definidos pelo trauma, tá ligado? Só que a questão é que, no caso da Beverly, por ser mulher, isso acaba tirando um pouco da força dela, que é, tipo, de novo, uma mulher que é definida pelo trauma, é definida por outros personagens, e tipo, isso daí também já vinha do livro, saca, que eu acho mó ruim, tá ligado, de tipo, o gordinho agora é bonitão, hein, gente, sabe, tipo... eu super concordo, então. eu completamente concordo, tipo, mas aí deveria ter sido tirado desde o começo, sabe, que ter cortado, eles teriam que ter pensado, tipo, a única alteração realmente, tipo, que fez sentido foi a do Rich, mas, tipo, se eles tivessem pensado, talvez, em, tipo, se a gente quer atualizar o negócio, então vamos tirar tudo, daí teria funcionado sem dúvida. Eu ainda gosto, eu ainda não me incomodo com o lance de definir os traumas, já que, beleza, você vai seguir isso dos traumas, tá bom. Tipo, eu entendo ele definir isso em uma cena só, tipo, o lance do Rich, tudo assim, eu gosto disso, sabe? Só falando assim. A do Rich, Jéssica, você tá se referindo à homossexualidade, é isso? É, não, também. Principalmente, né? Eu acho que é o caso mais que aperta ali. Tipo, eu acho que foi a mudança do livro pro filme que mais pega. Foi uma das melhores, sabe? Uhum. O Rich, esse trauma dele realmente é interessante, entendeu? Mas o Cauê fala, tipo, porque o menino gordo, ele ficou bonito, a Beverly é definida por um trauma do pai dela. Tipo, eu concordo 100%. Mas se eles queriam, então, trabalhar com esses esquemas do livro, eles poderiam ter feito um pouco melhor, sabe? Sim, sim. Tipo, é a minha única questão, sabe? Se fosse pra deixar da forma que ficou mais raso, seria melhor eles terem pensado em outra saída, talvez. Sim, exato. Pra mim é isso. Tipo, você vai se abster de qualquer responsabilidade fazendo essa metalinguagem aí, comentando dos livros de Stephen King, beleza. Mas querer mudar algo problemático, você não quer, né? Você quer tipo, porque, apesar de tudo, ele quer agradar o fã. Só que, tipo, de verdade, o fã não tem que ser ouvido, gente. É isso. Você tem que... Não, é sério. Você tem que, tipo... Desculpa, mas você tem que fazer o filme de acordo com a sua visão, sabe? Eu acho. Você não pode ficar sem pautado muito pelas coisas de outra pessoa que às vezes não fazem sentido pra ti, saca? E até voltando naquela questão que a gente tava falando antes do Mike lá, né, dele ser esse cara que vai ser o elo entre todos eles e tal, eu acho interessante você ter um personagem que foi o personagem que, tipo, ficou na cidade durante os 27 anos, todo mundo foi embora, ele tava lá vigilante, sabe, com um olhar pra isso e tal, mas realmente assim, tipo, ele só é isso nesse filme, sabe? Por mais que tenha toda a questão lá do trauma com os pais dele e tal, tipo, o filme trata o Mike apenas como esse elo, o cara que é detentor dessa sabedoria de como matar o Pennywise e que é muito mal explicado também essa sabedoria que ele tem. Por que ele ficou interno? Por que ele ficou interno? Sim. Então, isso é muito... estranho, assim. É tipo, é exatamente isso. Eu só acho, e de verdade, eu me emocionei com apesar dos pesares, do que eu falei lá, e que a Jéssica também pontuou, de não ser explorado. É um personagem que não é tão explorado, assim, que é o que eu mais senti falta de explorarem nele. Pelo menos o Popo Power lá, o Isaiah Mustafa, ele consegue convencer, elevar o material e, tipo, o lance da carência dele, assim, eu senti muito isso, fiquei muito comovido com isso. E o It mesmo também, porque é a porra do Bill Hader, né, que a gente tem uma empatia instantânea quando ele tá em cena, né? Por fazer papel de comédia, assim, tá fazendo um drama, um papel dramático, assim, tipo, funciona muito, mas é isso, assim, por causa dos atores, da atuação e... O que me incomoda, que eu já comentei aqui, mas assim, vocês estavam falando do Mike, eu pensei nisso. O que me incomoda é que o filme, ele arranha coisas muito interessantes, ele pontua coisas muito interessantes, não vai nelas, né? Então, uma delas é assim, pensando no Mike. Exatamente. No primeiro filme, mostra que ele era... A origem dele seria de alguém, de um outsider, de alguém que chegou na cidade. E tem aquela coisa do tipo, vai embora daqui e tal. O que faz todo sentido, uma cidade... predominantemente branca, né? Uma pessoa negra vai sofrer tudo isso no miolão lá. Se bem que o Maine fica lá no norte dos Estados Unidos, mas enfim. Aí, assim, beleza, é interessante o fato de que ele insistiu em ficar na cidade, entendeu? Ele se fez criar raízes na cidade mesmo, tendo os pais mortos. Então ele é a representação dessa possibilidade de mudança, desse potencial de destruir o monstro que representa tudo de ruim da cidade, etc. Só que, você entende que, tipo, e aí tem aquela questão, eles conseguem derrotar, né, o tal do Powers, né, que é um menino que ficou doidinho e tal, e volta e tem aquele papel meio aleatório, tipo, só dar uma facada nas pessoas. Mas pelo menos isso, então, tipo, você entende que se eles tivessem explorado um pouco Powers como a representação de tudo de ruim que a cidade tem, desse povo, né, racista, homofóbico, etc, essa coisa, se ele conseguisse colocar isso no Bowers e conseguisse fazer algum tipo de relação entre os dois, pra que ele derrotasse o cara, pra que ele superasse isso e tal, Você teria coisas interessantes, entendeu? Eu achei, teve um momento, então, olha que interessante o personagem Jay Ryan, né, o do Ben, né, o fato de que o Ben conseguiu ficar um cara bonitão e sarado e tal, mas ele Daí tem um momento que o Pennywise fala, ah, mas por dentro você é aquele menino e tal. Eu falei, putz, isso é muito interessante, porque ele tem a marca disso, foi o que ele conseguiu transformar em algo que fizesse uma transformação física nele, mas dentro, você entende? Tipo, isso é muito interessante se explorar. Sim. Então o filme, ele arranha, ele passa nessas coisinhas e fica. E o começo é muito simbólico disso. É um começo super interessante, que mostra uma situação de homofobia que, infelizmente, a gente tem que discutir isso em 2019, né? E a gente está numa época em que isso é um assunto que é pauta mundial. E aí parou, passou, acabou, não teve mais. Aí você fala, então, eu particularmente gostei que ele pelo menos pontuou isso, entendeu? Pelo menos teve isso e não ficou só no susto, embora ele se renda ao susto depois. Verdade, eu também não tinha essa questão do Ben ter perdido peso e tal. Eles poderiam usar isso realmente muito mais como... Poderia ter funcionado se eles tivessem explorado melhor. É tudo uma consequência, né, justamente. Mas eu concordo. Isso que o Dani trouxe, que o Dani falou do Bowers, né? Eu acho que essa parte é uma coisa que eu acho que eu tenho que enaltecer nesse filme, que é justamente a parte de casting. Porque, cara, eu fiquei impressionado com esse casting, principalmente do Bowers, porque quando você tem o Bowers jovem e depois o Bowers velho, eu fiquei impressionado. Chegou um momento que eu achei, inclusive, que era o mesmo ator, só que com maquiagem, sabe? Porque eles deixaram ele muito parecido. É traço, assim, do olho. Os dois atores têm um olho... um olhar mais fechado, né? Assim, ele tem os olhos menores e tal. Enfim, isso eu achei muito bom. E aí, é isso que o Dani até ressaltou do Bowers, é outra coisa que pra mim não faz o menor sentido, porque esse personagem ele fica andando pra cima e pra baixo lá, com a faquinha dele, sem qualquer tipo de propósito, e ele ainda anda no carro com um zumbi do lado dele, que depois simplesmente desaparece. Eu tenho uma curiosidade muito boa sobre esse carro, porque no livro o carro é a Christine. É a Christine, sabe? Né, porra? O que é Christine? Desculpa. A Christine e o carro assassino, do Stephen King. Ah, do Stephen King. 1958. Mas bem melhor representado pelo nosso cara John Carpenter aí. Foi mal. Eu tenho um pouco de... Não, eu concordo. O personagem do James Hanson, o Ed, né? Eu acho que, tipo, pra mim mesmo, de tudo isso, a gente tá falando de mal explorado e tal, e apesar de eu gostar muito do arco do Rich, justamente por ser alguma coisa nova que a gente não tinha sido apresentado pra gente. Pra mim é o personagem que a gente mais sente que teve uma espécie de jornada no filme, é o que eu mais senti recompensado, pelo menos, não sei, vocês, assim. Mas porque ele justamente tem esse lance dele não tomar ação, não ter uma ação, não de ser medroso, ou de... Que, tipo, a gente sente no filme uma progressão disso que no final eu consigo sentir uma catarse que, tipo, não é tão forte nos outros personagens, ainda que eu goste das resoluções deles. Não sei se vocês acham isso também do Ed. Mas eu tenho a sensação, Cauê, que é a mesma repetição, sabe? Do primeiro filme também, que ele também tem uma coisa assim, que ele precisa se enfrentar esses medos dele, ele tem essa coisa dessas fobias dele e tal. Por isso que eu acho o filme, eu acho ele muito pouco, assim, ele traz pouca novidade pra gente, e as novidades que ele se propõe a trazer pra gente, ele faz isso de uma maneira rasa, então a gente não consegue, tipo, sabe, se aprofundar nisso, não consegue, tipo, entender a evolução desses personagens. A gente tá falando de personagens que passaram por um trauma 27 anos na frente deles ali, eles vão ter que lutar de novo com esse trauma. Essa ideia, né, de você, tipo, pegar crianças, fazer as crianças lutarem contra um palhaço assassino, não sei o que, o cara, né, um monstro, e elas terem todo esse trauma e depois elas adultas revisitarem isso, é muito interessante. Agora eu acho uma pena, é um filme de 2 horas e 50, que eu acho tão contraditório isso, é um filme tão longo e raso na sua superfície, sabe? Ele poderia ter trazido muito mais coisa. Essa questão do Ed parece que é o personagem que era criança que ficou grande só, entendeu? Que ele teve pouca evolução. Daí, de novo, ele vai ter os medos dele, ele vai ter os traumas dele, vai ter que enfrentar de novo isso e tal. Então eu acho, assim, a evolução desses personagens de 27 anos, eu acho evoluções muito rasas, assim, sabe? Quando não são problemáticas, como é o caso da Beverly, como é o caso do Mike, o próprio Bill lá também tem alguns seus problemas e tal. To the losers. We made an oath. Just swear, if it isn't dead, if it ever comes back, we'll come back to it. We didn't stop it. Pennywise. The clown. We can't let it happen again. Hello? Kid! Eu ia até perguntar pra você, Jéssica, essa questão do Bowers. Ele, no livro, a gente tem esse personagem Bowers, ele é descrito, tem um arco pra ele, assim? Ah, não duvido que tenha, porque aquele safado, foi mal. É com o Stephen King, né? Tipo, eu vou me autorreferenciar aqui, hein, gente? Tá ligado? Foi mal. O Cauê tem razão, é exatamente isso, aquele safado, tem mesmo. Ele tem uma importância bem grande, inclusive, porque é exatamente isso, né? Ele é o redneck da cidade. Então, quando as crianças são crianças no livro, elas são crianças na década de 60. Então, ele é um valentão, ele é um bully muito grande. Ele é muito importante pra trama. E é ele que fica sendo culpado pelos assassinatos 27 anos atrás. Daí ele vai pra instituição mental, né? Ele vai pro hospício, fica lá esses 27 anos, porque quando forçaram ele a admitir que ele tinha matado as crianças, ele aceita, porque ele conversa diretamente com o Pennywise. Porque o Pennywise, sendo a maldade, ele vai afetar diretamente as pessoas que são ruins. Então, o Bowers, ele já era ruim, ele fica pior durante esse tempo na instituição e ele tem esse diálogo direto com o Pennywise. O Pennywise fala pra ele, você tem que matar essas pessoas, porque se elas chegarem até mim, eu vou ser prejudicado. Então, ele é um personagem fortíssimo no livro. Ele é como se fosse um capanga do Pennywise, só que, né, o filme acabou que ele ficou alguém que retorna do passado deles pra uma aparição muito pequena. Não me incomodou exatamente, mas o papel dele é realmente bem mais forte. Ele precisa impedir que eles cheguem até o Pennywise, porque Pennywise já sente medo dessas crianças, porque ele percebeu que ao voltarem para Derry, eles não se esqueceram completamente, eles ainda guardam dentro de si uma parte de crianças. E aí, é por isso que ele nos fala que ele seria, a parte física, entendeu? De assassinar fisicamente a pessoa e não, enlouquecer ela como o Pennywise faria. Esse lance do carro com o motorista zumbi ali e tal é uma autorreferência só ao King, ou no livro existe realmente essa questão do carro? É uma questão até importante do carro, assim, não do carro exatamente. A Christine só aparece porque o King faz isso mesmo. Mas, o zumbi é um dos antigos capangas do Henry, mas não é aquele que é do filme. É um antigo amigo dele, é o Arroto Ruggins. E o Arroto, ele foi deixado nos esgotos pra morrer. O Henry não conseguiu salvar ele. Ele ficou muito apavorado e saiu correndo. E aí, Pennywise mais ou menos usa isso pra pegar e falar, olha, seu motorista é o cara que você abandonou. E aí o Henry, ele tenta pedir desculpas, ele fala, olha, foi mal ter te deixado lá. E, o Arroto continua dirigindo. E aí ele fala, cara, foi sem querer. E aí, quando o Arroto fala com ele, não é como o ex-amigo, é como o próprio Pennywise. É a voz que ele ouvia antes na cabeça. Pega e fala. Sim. Eu não quero saber, eu quero que você mate essas pessoas. E aí, ele desaparece misteriosamente, entendeu? É só mais ou menos um personagem pra, falar, Henry, você fez muita cagada e, você só pode contar com o seu mal interior. Então, vai lá e conta o seu mal interior. E isso até mesmo no... Acho que essa cena, ela é retratada assim mesmo no primeiro filme, né? Onde o Henry, né? Ele tá com medo, ele foge e morre e tal. Mas nesse segundo filme parece que tá lá apenas como meio que um floreio visual, porque, é da hora, assim. É uma imagem instigante, assim. O zumbi e o redneck, eu me esqueci o nome dele de novo, gente, foi mal. No carro. Mas parece que, sabe? Isso me incomodou, assim. Parece que o Muschietti é isso, ele arruma coisa, eu acho que ele tem liberdade, muita liberdade pro próprio, pro mal dele, assim, pro bem dele, ele tem muita coisa que ele usa, inclusive Isso tinha no primeiro filme também, aquela velha computadorizada que parece com a antagonista do Mama, não sei se vocês se lembram. Tipo, não sei, sabe, o uso de computação gráfica nos filmes do Muschietti me incomoda muito, assim. Tipo. Mas aí que tá, daí tem essa questão que é justamente o Pennywise, assim. Eu gosto muito desse Pennywise, eu acho que ele é muito bem retratado. Eu acho que você tem aquela cena em que você tem o próprio Bill Skarsgård lá, que ele tá ali fisicamente, ele começa a passar aquela maquiagem no rosto e tal. Eu achei aquela cena muito legal, assim, tipo, pro filme, porque você dá a cara pro ator e também vai construindo o Pennywise nele. Eu achei aquilo muito simbólico, assim. Só que eu achei o Pennywise nesse filme, comparando com o primeiro também, né? Nesse filme eu achei ele muito menos assustador do que o outro, sabe? Eu não sei se é porque talvez a gente já tinha visto o tipo de susto que o Muschietti traz pra gente no primeiro filme e tal, mas tem um pouco dessa questão do design gráfico ali, dos efeitos, como o Cauê tá falando, mas eu não sei, pra mim tem muita questão ali quando envolve os sustos do Pennywise, o Pennywise interagindo e tal, que eu acho que ele funciona muito bem quando ele interage com as crianças, sabe? Quando você pega o Pennywise e encaixa ele, primeiro com aquele menininho lá, né, que depois some quando entra naquele labirinto, né, que ele mata o menininho lá e tal. Eu acho que ele funciona bem, ele batendo com a cabeça no vidro de uma forma muito assustadora ali. E depois com as outras crianças, quando eles voltam, né, pra infância e tal. Quando o Pennywise interage com os adultos ali, com esses personagens, eu acho meio bobo, meio forçado, sabe? Como o Cauê falou, aquela velha gigante lá, tipo, murcha, com os olhos grandes, sabe? É tudo, não sei, cara, eu achei muito artificial. Pra mim faltou muito, assim, talvez de desenvolvimento, talvez dessa construção mais elaborada pro medo em si mesmo, mas eu acho, tipo, essa parte do Pennywise, eu acho que ela funciona em alguns pontos, o terceiro ato, né, o último ato, o fechamento do filme, eu acho horroroso aquilo lá, sabe, todo o arco do Pennywise, desde quando eles fazem aquele ritual completamente esquisito e não conseguem fechar ele, até a hora que ele fica gigante, depois ele não muda mais de formato, e aí toda aquela interação de novo, né, eles vão repetir a mesma fórmula dentro da caverna e não sei o que, e sabe, quando tipo, você já tá vendo aquelas coisas, parece que você já viu isso. Uma coisa que eu gostei nesse filme, ele foi mais pro gore, porque o horror que tá no medo e na tensão, né, que no primeiro filme a gente não estava acostumado a ver o Pennywise, então ele apostava mais na tensão. Nesse, sabendo que a gente já está acostumado a ver, fica no gore, fica no fato de que ele atacou a criancinha, no fato de que você vê, acho que a sensação que eu tive é que você vê mais sangue, mais ele fazendo coisas, né, aquela a cena do ator, né, do Bill Skarsgård fazendo aquela coisa com a cara, enfim, ele aposta mais nisso justamente porque já se foi o susto, né? Eu acho que é uma saída interessante. Já se foi o momento do estou tenso e não sei o que eu vou encontrar e não conheço direito. Eu acho curioso, cara. Isso. Então, isso eu gostei, mas realmente eu entendo. Mas eu entendo que soa, perde um pouco, né, do que a gente estava sentindo no primeiro. Isso pode ser inevitável também. Sabe uma coisa que eu acho que é assim, ó, esse personagem, ele é muito múltiplo, sabe? Você tá falando de um personagem, um vilão, que se transforma, que usa da ilusão, que, sabe, ele pode aparecer de várias maneiras. Então as cenas que eu acho que a gente tem um Pennywise mais assustador são aquelas que ele não aparece, né? Quando a gente vê a Beverly entrando na casa lá daquela senhora. Putz, aquela cena tem vários momentos ali que você fica tenso, porque você não sabe direito o que tá acontecendo. Você sabe que ele tá ali, você sabe que ele tá envolvendo ela ali naquela trama ali e tal, mas existe uma construção. Quando o Pennywise se assume como Pennywise e tal, né, e ele não sai das sombras, ele mostra o rosto gigante dele, não sei o que e tal, aí eu acho que perdeu. entendeu? A cena com aquela criança que a menina vai pra debaixo da arquibancada e tal, é muito boa também. Ele tá nas sombras, ele tem detalhes do rosto, então é um personagem múltiplo. Ele sabe, ele faz desde do insetinho voar pra atrair ela. Sim. Olha que sabe como é criado um ambiente. Sim, só que depois ele perde isso, entendeu? Ele simplesmente fala, não, tá aqui, ó, vocês querem Pennywise, tá aqui o Pennywise, não, gigante, com 8 pernas e tal. Isso, entendeu? E eu gosto da... Por exemplo, essa cena da velhinha, eu acho que ele estraga ela no final quando recorre à computação gráfica, né? Mas eu acho que isso é um dos meus tipos de terror, assim, preferido. Que é, tipo, tem a tensão, mas tem a risada, porque alguma coisa no absurdo da velhinha andando pelada provoca riso, então você não sabe se você ri ou você... Ele constrói a tensão e depois alivia você com a comicidade. Só que aí, de novo, ele acaba cedendo à computação gráfica. Mas, tipo, eu acho que ele faz isso no primeiro filme, eu gostei muito como ele faz isso no primeiro filme. Eu acho que ele faz isso nesse também, que é tipo, ele tem vários tipos de obviamente o Muschietti, pra não ficar tão repetitivo, o que às vezes ele acaba até falhando, porque a gente falou bastante sobre isso, né, que o filme ele é muito longo, mas ele parece meio raso justamente por causa disso. Ele devota, acho que um miolo, assim, a tipo sequências de terror envolvendo os protagonistas, assim. Então tem a sequência com o Bill, tem a sequência com a Beverly, tem a sequência com o Ben. Então, tipo... Ele usa esse dever de ter que fazer essas sequências de susto pra, tipo, trabalhar terrores diferentes. Então, tipo, da menininha lá debaixo da arquibancada, que eu acho que é uma das melhores cenas do filme, assim, já é um terror mais crítico, assim. Você não tem risada, sim, não tem coisa de riso nervoso, não tem liberação de tensão, não. É só uma tensão crescente que acaba com, tipo, com um final extremamente... horrível, triste. É. Só, tipo, voltando lá no que o Dani falou do Bill Skarsgård, tipo, não tinha como se equiparar, eu acho que eu até falei sobre isso na minha crítica do primeiro filme, não tinha como se equiparar ao Tim Curry, né? O filho da mãe é, tipo, a presença dele é poucas na história do cinema a gente vê, assim. Mas eu gosto que, mano, por mais que eu não tenha medo do Pennywise nesse filme, eu acho que funciona pra caralho pra deixar mais interessante a figura do It, né? Da coisa. Que, tipo, mano, sempre que o Bill Skarsgård tá em tela, ele demonstra até uma certa insegurança, um certo desespero, tá ligado? Ele tá, tipo, literalmente tremendo pra devorar a criança, então ele tá usando de todo tipo de manipulação pra, tipo, atacar elas porque ele tá desesperado, sabe? Então, tipo, eu tenho menos medo, mas eu... Babando, literalmente. Mas eu acho interessante, porque ele tá o tempo inteiro, tipo, tremendo, o tempo inteiro, tipo... Sim, não é assustador, mas eu acho muito... Eu gosto pra caralho de todas as cenas do Pennywise no filme, mano. E indo pro final do filme, né, como eu já falei que eu acho o final horroroso, além da cena da lancha com a Beverly junto com o Ben e um cachorro olhando pro horizonte e tal, que eu acho isso péssimo pro filme. A outra coisa que eu achei também péssima é, tipo, no momento em que eles falam que eles precisam diminuir o Pennywise e tal, né? Ah, ele não pode se sentir gigante e tal. Que pra mim essa solução também meio que veio do nada, sabe? Ah, de repente eles encontraram essa solução. Eu não vi essa construção chegando, né? Pra eles chegarem nessa solução. Mas enfim, chegaram nessa conclusão de que eles tinham que diminuir ele. E daí eu achei de uma tristeza, daí do diálogo ali e tal, eles ficarem chamando ele o tempo todo de você é só um palhaço pra diminuir ele, sabe? Porque eu achei isso de uma pobreza narrativa, assim, é justamente você resumir ele àquilo, aquela profissão, como se fosse uma coisa pobre, pequena, nada. Eu fiquei confuso, porque por um lado aquilo me fez falar, pô, tá... o filme tá me mostrando o quanto você... Porque um filme é muito sobre bullying, né? Sobre essa coisa horrível que é você, tipo, uma criança tá na escola e ela é inteiramente zoada o tempo inteiro, recebe tapa o tempo inteiro porque é gorda ou porque sei lá o quê, ou porque a menina dizem que ela é vadia, essas coisas assim. Então, isso é interessante, tipo, eles o filme mostrar isso, o quanto você dizer esse tipo de coisa pra alguém realmente machuca e diminui essa pessoa, e faz essa pessoa se sentir diminuída. Tem a questão do palhaço também, acho complicado, porque você é só um palhaço, porque é como ele se apresenta, mas ao mesmo tempo, realmente... né? Palhaço é uma figura importante até pra cultura e tal. Mas eu acho que mas ficou meio confuso, porque é como se o filme também validasse isso, né? É como se ele dissesse, você quer acabar com alguém? Faça isso. E eu, não sei. Não sei. Então, podem discordar de mim, mas... Sabe, em algum momento eu falei, poxa, tipo, eles estão devolvendo na mesma moeda, sabe? Não sei se isso é uma coisa bacana de se estimular. Tipo, não sei, eu acho que é tipo, você não é uma porra de uma entidade cósmica que aterroriza gerações e é maior que o mundo. Não, você se mostrou como um palhaço, então vamos usar isso contra você, tá ligado? Obviamente isso pode ser apenas como eu gostei dessa questão quase que extra-filme, saca? E o filme realmente, talvez ele não seja competente em passar essa ideia, como a maioria das ideias que ele levanta. Tipo, mas eu acho que... essa parte, tipo, mostra aquelas luzes, mostra aquele cenário totalmente, apesar disso hoje tá saturado as pessoas falar isso, sim, e pode ser tipo, esse cenário Lovecraftiano, isso que eu quis dizer, tá ligado? Como se revela no filme, pra mim, é meio que isso, de tão misterioso e absurdo e de uma escala cósmica, assim. Uma tentativa de subverter, né? Subverter a ideia ritual, do cósmico, né? Então, o ritual, a escala... Mas é por isso que eu acho que é uma pobreza narrativa, porque o cara poderia falar assim, você não é nada, você sabe, não é um verme, você não serve pra mim, você não sei o quê. Agora, ficar chamando o cara simplesmente de palhaço, você é só um palhaço, eu acho isso de uma pobreza narrativa, fora que pode ter muito palhaço, né, pessoas que vivem na profissão, que podem se ofender também. Então eu acho, tipo, de uma pobreza narrativa isso, sabe? Eu acho que, tipo, poderiam ter desenvolvido um pouco mais isso. Chega uma hora que eles ficam só repetindo isso, entendeu? E aí, tipo, você reforça várias coisas. Você reforça, tipo, aquelas pessoas que têm medo de palhaço, você reforça a profissão de palhaço, você reduz ela, sabe? Pra mim é uma pobreza narrativa pra um filme que, tipo, poderia simplesmente tentar... desenvolver um pouquinho mais. É um momento que eles estão combatendo essa imagem gigantesca do Pennywise. Tá bom, então combate. Mas, porra, traz mais argumentos, entendeu? Na mesa. Se 2019 é o ano do podcast, não é o ano do palhaço, né? Porque daqui a pouco vem tudo. Todo mundo vai achar que... Nossa, meu Deus, sensacional. 27 years. I dreamt of you. I've missed you. We didn't stop it. I missed you. De novo, desculpa, eu vou trazer o livro mais uma vez pra... Por favor, porque... é pra isso que você tá aqui, Jéssica. É porque, assim, essa questão, tipo, todo o ritual do Shud e tal, ele tem uma questão muito forte dessa coisa da charada, que é você pegar o outro, como eu posso dizer isso de uma forma, não tem uma forma boa de dizer isso, então, tipo, com as calças baixas, sabe? Tipo, o primeiro... Tipo, no ritual Shud, que o Stephen King escreveu, sei lá, ele tava muito louco. Tipo, o primeiro que risse era derrotado. Tipo, é uma coisa muito boba? Mas, tipo, são crianças, né? Vamos imaginar um contexto infantil. Então, tipo, essa questão de você diminuir o seu inimigo... Não foi muito pensando na ideia do bullying, foi mais pensando, tipo, você não é tão bom assim pra você tá me colocando pra baixo, entendeu? Você não é tão grande quanto você acha que é, mais ou menos como vocês já tinham comentado. Só que, mais uma vez, é exatamente isso, tipo, ele arranha, também como vocês comentaram, tipo, ele arranha muito, só que ele não chega onde ele tinha que chegar, tipo, você até consegue pegar a intenção dele ao fazer isso. Mas falta uma base, falta uma estrutura para que isso seja feito. Beleza, exato. Você tá diminuindo e tá mostrando que ele não é tudo isso, mas por que que isso acabaria com ele? Tipo, de onde que tiraram isso? Porque começou que o ritual era prender ele dentro daquele negócio lá que o Mike tirou sei lá de onde, que roubou dos indígenas, tipo, sério, o cara roubou um material arqueológico, mas tá, primeiro você tem que fechar ele lá dentro, aí depois você tem que diminuir ele. E aí, tipo, surgiu como um estalo pra ele, sabe? Tipo, e no livro isso tem toda uma construção, sabe? Tipo, 1.100 páginas. Então, ficou complicado, sabe? Tipo, como vocês comentaram, tipo, é um filme de 3 horas, gente. Eu não percebi passar porque eu sou emocionada, porque eu sou sentimental, mas, tipo, se você for parar pra perceber... Não. Sim, mas eu também não fui pego por essa... Mesmo quando foi começar o filme, eu falei, caralho, quase 2 horas e 50 de filme, beleza, vamos lá. E aí, eu realmente fiquei surpreso, eu acho que isso, não sei se eu fui pego também pelo sentimentalismo do filme e tal. Inclusive, eu gostei, é o Stan, né, o personagem que comete suicídio. Sim. Eu fui totalmente pego por isso, assim, mesmo que possa ter sido superficial na questão cinematográfica mesmo, não sei. Mas, tipo, é isso. Pra mim passou bem rápido até, e eu me surpreendi por isso, porque eu já, apesar de ter gostado do primeiro filme, eu não acho, porra, essa maravilha toda, assim, que todo mundo fala, sabe? E não sei, talvez tenha sido por causa dessa surpresa de eu estar com o pé atrás de, tipo, pra mim ter passado rápido também. Gente, vamos dar as nossas notas, então, pro filme, pra gente encerrar esse papo aqui, tirar essa média de quanto esse filme merece. Então, para começar, Dani, traz pra gente a sua nota de 0 a 5, podendo ser nota quebrada, e suas considerações finais para It capítulo 2. Então, apesar da gente ter descido a lenha no filme, eu gostei do filme, e eu gostei do fato de, gostei assim, no sentido de eu me diverti e curti. Achei ele realmente que ele ficou arrastado naquele momento, mas não senti o tempo passar tanto assim. Alguma coisa dentro de mim queria ver aquilo, aqueles sustos e aquelas sensações, porque eu tenho um problema com o filme de terror quando ele é muito tenso, né? Eu tendo a me sentir mal. Então, quando eu dou uma relaxada, tipo, beleza, não vai acontecer nada com eles, né? Eu até curti um pouco mais, mas enfim. E aí, no fim das contas, eu acho que ele tem alguns pontos positivos que a gente acabou não falando tanto, do tipo, algumas construções de tensão, algumas cenas muito boas, a atuação do Bill Skarsgård, dos outros atores, eu acho que eles conseguem, como eu disse lá no começo, tirar leite de pedra, né? O Bill Hader, principalmente, o James McAvoy, mas... E assim, daí no fim das contas ele é um filme de regular pra bom, minimamente bom, não tão bom assim, mas de regular pra razoável, né? E na minha crítica eu acabei dando nota 3, que é uma nota até que boa. Eu vou dar uma reduzida aqui, então eu vou deixar com 2.7. 2.7. Eu não quis dar 2.7 no site, porque 2.7 deve ficar cair mais pro 2, e aí ia soar algo... Eu acho que 2 é pouco, entendeu? Uhum. Mas 2.7 eu acho que é uma nota legal. Muito bem, tá aí. 2.7 então, Dani. Dani agora tá numa onda de dar nota bem quebrada, hein, Dani? Nota quebrada. Gostando de ver. É, pra ajudar na média. É isso aí. Jéssica, e você? Você que leu o livro, é fã do King, fã dessas obras de terror e tal, como é que esse filme caiu no seu gosto de 0 a 5, né? E as suas considerações também finais sobre ele. Nossa, gente. Então, eu desci a lenha no filme, né? Desculpa. Mas... Gente, a minha nota é 4. Eu gostei 4? Muito. 4? Olha aí! Eu falei muito mal dele, porém eu adorei. E 4, gente. Tipo, sério, eu pretendo comprar esse DVD e pretendo assistir sempre, porque eu gosto, tipo... A minha ideia de diversão nos próximos meses vai ser assistir o primeiro e o segundo pelo menos uma vez por semana seguida, assim, sabe? 5 horas na frente da televisão vendo Pennywise e crianças brigando com o palhaço assassino. Então, é isso. É 4. Cara, que legal, que legal. A gente falou isso recentemente, né? A gente falou que as notas, elas simbolizam muito isso, esse gosto que a gente tem. E é interessante isso, porque muitas vezes a gente... Eu reconheço que o filme tenha falhas, mas mesmo assim ele cai no meu gosto pessoal, eu me divirto com ele, que é o mais importante. Tipo, a gente tem o nosso olhar crítico para com a obra, mas na verdade a gente precisa retratar o quanto ele impacta lá dentro, né, no nosso coração e tal. Então, pô, legal, 4. Não dá pra você também pegar e, tipo, não criticar as coisas que você gosta. Se fosse assim, tipo, eu ia estar, né, ferrada, porque eu trabalho com representação feminina dentro do terror, então, tipo, eu não ia assistir terror. Então... Real. Não, mas é saber criticar e ainda assim gostar das coisas, sabe? Tipo, dá pra separar mais ou menos, não sempre, mas dá pra ter essa... Enfim, é isso. Pô, demais, demais. Cauê, e aí, você? De 0 a 5, podendo sua nota quebrada, você vai surpreender também com a sua nota? Não, primeiramente, porra, a crítica, leiam a crítica do Dani, vocês ouvintes lá no site, que tá muito foda. Eu não, como eu até falei aqui, depois percebi no podcast, tipo, algumas discordâncias, mas tipo, a gente percebe que a crítica tá boa quando a gente tem pontos discordantes, mas eu consigo totalmente entender o dele e essas coisas, e é isso. É, agora, mas sobre o filme mesmo, eu acho que a Jéssica me impulsionou aqui a talvez... Não, é porque justamente o que eu falei. Eu me surpreendi com ódio em relação ao filme. Não ódio, eu acho que as críticas são válidas, sim. São todas contundentes. Mas eu gostei muito do filme, eu gostei muito dos temas do filme. Eu não tenho tanto problema com as... meus problemas, como eu falei já, são com coisas de que já vinham de outros filmes do Muschietti, que eu falei no outro podcast, que são coisas que me incomodam bastante no cinema dele, meio estetizado demais, não sei, meio limpo demais, não que eu só procure isso no terror, mas eu não acho que funciona tanto com a proposta que ele quer abordar aqui. Eu acho que esse filme é um filme de simplificação, eu acho que faz muito sentido que ele volte no final dele a coisas tão até que pode até mesmo ser ridícula, como tipo, o poder do amor e essas coisas. A maioria das coisas que eu falei no filme aqui, eu acho que funciona muito dos atores, dessas coisas todas. Os problemas eu já tinha falado aqui. Não sei, acho que eu não sou muito bom em resumir coisas. Eu vou dar 4 claquetes, não posso enganar meu coração. Olha aí! E é isso, assim, eu acho que eu vou até fazer uma crítica de contraponto com a do Dani, que vai ser difícil porque ele escreveu muita coisa foda, sem querer ficar puxando o saco dele aqui, mas é isso, assim, 4 claquetes eu acho que tá boa, e o que a Jéssica falou sobre terror é muito, muito real, mas eu acho que é aí que a gente faz a peneira. Tem filmes muito problemáticos de terror em tudo, é um dos gêneros mais problemáticos que tem, mas enfim, é isso, 4 claquetes, gente. Muito bem, tá aí, 4 então, claquetes, o Cauê tá dando. Bom, pra finalizar aqui a minha nota, cara, super respeito a nota de vocês, mas eu vou ter que ir na contramão, porque eu achei esse filme bem chato. Eu fui assistir o filme, saí do filme com uma sensação assim de que, sabe, eu não tomei susto, eu não fiquei com medo, eu achei o filme muito repeteco, não gostei das referências que ele faz, acho ele muito superficial, tenho muito problema com filmes assim que, tipo, não explicam, eles arranham alguma coisa e daí deixam essas coisas de lado. Uma das coisas que mais me incomodam é justamente trazer solução sem colocar o espectador como um ser pensante do outro lado. E isso foi uma coisa que me irritou muito, principalmente no final, assim. Achei muito, muito ruim esse final. E pra mim é um filme que eu não vou ver de novo, eu não tenho vontade de ver de novo. Se tiver um capítulo 3, provavelmente eu vou assistir, porque eu vou vir aqui falar sobre ele, mas eu acho que é um filme bem abaixo da média. O primeiro eu acho melhor do que esse. E não acho o primeiro uma obra-prima nem nada, mas eu acho esse daqui bem abaixo do primeiro. Então eu vou dar a nota de 1.7 para esse filme, era a nota que eu tinha separado aqui. Se a gente pegar o 2.7 do Dani, o 4 da Jéssica, 4 do Cauê e meu 1.7, estamos carimbando para It capítulo 2 a nota de 3.1. Olha aí, no final das contas, é um filme que tá ali perto do que o Dani falou. Ou seja, vocês têm que ler a crítica do Dani. É isso. É o resumo desse podcast. Resumo final. Dicas para a sua semana? No Plano Detalhe. Plano Detalhe da semana, aquele momento, né, para você pegar seu caderno e anotar aí as dicas que a gente vai trazer para vocês aproveitarem mais a semana, né, para vocês curtirem mais a sua semana. Eu dessa vez vou começar, vou trazer 2 planos detalhes aqui para vocês. O primeiro é uma música que eu revivi ela escutei muito essa música, principalmente ali na minha adolescência, depois, um pouquinho depois, né, entrando na faculdade ali e tal, e é uma música que eu gosto muito e reencontrei ela agora, fazia tempo, porque eu não encontro ela no Spotify, não encontro ela em outros lugares, que é a música All The Way, só que é uma versão em que quem canta é Celine Dion e o Frank Sinatra. Frank Sinatra, obviamente, nunca cantou com a Celine Dion, então eles fazem um jogo de cenas, né? A Celine Dion começa cantando e o telão atrás dela acende com a imagem do Frank Sinatra. A música é do Frank Sinatra e a Celine Dion faz esse dueto com ele, um dueto póstumo, né? Porque ele não está mais aqui entre nós, mas ela faz essa jogadinha com vozes e tal. Tem uma versão mais antiga, em que inclusive começa a versão ela fazendo um sinal pro marido dela que tá na plateia, ela faz em sinal de linguagens de surdo-mudo ali, né? Ela faz um sinal pro marido dela dizendo, ah, eu te amo e tal, porque o marido dela lutou durante muito tempo contra o câncer e tal, e ela canta essa música meio que em homenagem também ao marido. E é uma música que fala justamente sobre você caminhar junto com a pessoa, né, pela vida, e o apoio de você sempre estar junto com ela, não importa a situação e tal. E aí eu tô colocando um link aqui no post desse podcast com uma versão um pouco mais recente, que tá com uma qualidade melhor e é uma versão ao vivo. E é muito bacana também, a Celine cantando recentemente essa música com o Frank Sinatra atrás. Cara, vale muito a pena. Quem gosta desse tipo de música, recomendo. E por fim, o meu outro plano de detalhe é o documentário. Eu acho que a gente, não lembro se a gente já falou dele aqui no Cinemação como plano de detalhe e tal, mas vou eu dar essa dica, que é justamente o Democracia em Vertigem. Eu acho que a gente já comentou sobre ele aqui. Teve uma onda um tempo atrás desse documentário que tinha saído na Netflix, é da Petra Costa, e eu achei muito legal, nem só pela vertente, por onde que ele vai, pela história que ele vai contar, mas ele vai passar por toda aquela história da questão do impeachment, da Dilma ali e tal, da prisão do Lula e tal, só que a Petra, ela vai lá, ela tá lá com a câmera, ela conhece as pessoas, então ela vai no Palácio do Planalto com a câmera, você vê o Lula falando no celular, tentando resolver, ela faz uma entrevista com a Dilma, sabe, refletindo também sobre o governo dela e tal. Eu achei isso de uma riqueza, principalmente, como eu falei, nem tanto pelas vertentes ou pelo o lado que ela vai tomar ali no documentário, mas o que eu mais gostei é que o documentário, ele vai pegar uma parte muito humana, assim, sabe? Ele vai retratar uma coisa muito assim do dia a dia, as preocupações do dia a dia daquelas pessoas que estavam vivendo aquilo ali e tal, porque muitas vezes a gente que tá desse lado de cá, a gente acompanha noticiário, a gente palpita no Twitter e tal, e a gente esquece que do outro lado tem uma pessoa que é mãe, que é pai, que é avô e tal, que tá daquele lado, que tá sofrendo com uma série de coisas ali e tal. Mas eu acho que vale a pena, não importa de que lado você seja, você ir lá ver esse filme com esse olhar um pouco mais humanizado, assim, eu acho que vale a pena. Então, enfim, são essas duas coisas que eu queria trazer para vocês, música e documentário, dois planos detalhes. E queria pedir pra Jéssica trazer os seus planos detalhes pra gente. Jéssica, o que você trouxe pra gente? Olha, não é nada tão de alta classe assim. Ô, louco, nem é. Novamente, pensando um pouco no próprio It, etc., eu queria muito recomendar o Conta Comigo, que é o Stand By Me, que eu acho que é um dos filmes mais... Nossa, eu nem sei, eu acho que é um dos meus preferidos do King, eu não sei quantas vezes eu assisti ele. E eu tenho um sentimento muito forte por ele, é muito nostálgico. São 4 crianças, um grupo de 4 amigos que vai até determinado lugar porque eles ficaram sabendo que o corpo de um menino tá lá, que um conhecido deles morreu e que esse corpo tá lá. E é uma jornada muito bonita deles em relação à amizade, etc. Então, assim, fica aí esta recomendação. E ainda no quesito King... Queria recomendar o Pequenas Realidades, da Tabitha King, que é a esposa do Stephen King. Ela é uma autora fenomenal de de tudo, de ficção e etc. Ela foi uma das pessoas que ajudou muito o King durante a carreira dele, só que infelizmente ela não é tão conhecida aqui, né? Tipo, o livro dela chegou pouquíssimo, sabe? Agora que retornou, teve uma versão nos anos 80 e agora voltou. Uhum. E eu revisei o livro, então, tipo, foi um trabalho magnífico, assim, que eu fiquei muito feliz de ter feito. E eu recomendo Pequenas Realidades, se você gosta do Stephen King. Não é tão parecido quanto, mas é muito interessante. É um trabalho muito legal de ficção. E fica, então, essa recomendação da Tabitha King, Pequenas Realidades. Que bacana! Olha, demais, demais. Tudo que a gente está falando aqui vai ter link aqui no post desse podcast. Então, já fica a dica, né? Se você quiser já ir direto aí, né? Para ver se o livro Pequenas Realidades e tal, e as outras coisas que a gente está falando aqui, entra no post, já dá aquele page view pra gente e ajuda o Cinemação também, né, a crescer. E aí, Cauê, o que você trouxe pra gente? Então, eu não pretendia indicar nada mais do que uma coisa, que vai ser a próxima, mas o Daniel Johnston, ele faleceu hoje, era um cantor indie alternativo, começou nos anos 80, ele lutava, ele já tinha sido diagnosticado logo no começo, quando as canções, composições dele surgiram, com esquizofrenia e desordem bipolar. É só isso, as músicas dele, quando eu escutei na minha adolescência, eram diferentes de tudo que eu ouvi. Hoje seria tipo um indie meio lo-fizinho, inspirou muita coisa, inclusive, não que isso seja importante pra mim, mas provavelmente pra alguém é. O Kurt Cobain era super fã desse cara, usava as camisetas dele direto e, enfim, as composições dele acabou que ligou com o It, porque a maioria das composições dele tem um caráter meio pueril, assim, um lance meio de infância, uma definição, a composição de letras de simplicidade que acabam, de tão infantis, acaba sendo muito profundo, assim. Ele faleceu exatamente hoje, um pouco, eu fiquei sabendo um pouco antes de gravar o podcast, aí eu queria indicar, Daniel Johnston, que chama. Legal. E o segundo, indicação, que é o mais importante, que eu não parei de pensar, é o filme A Dark Song. É uma coprodução irlandesa, britânica. Eu faço parte, não sei se eu já falei aqui pros ouvintes, daquele rolezinho cultural, o Cine Fenômena, que rola em São Paulo. Uhum. E a gente exibe esses filmes trashes, loucos, fantasiosos, punks, fodas. E o outro Cauê, que é o idealizador da parada toda já há anos e tal, ele me falava, cara, assiste Dark Song, assiste esse filme é muito foda. E é o tipo de coisa que ficava na lista, mas que eu sempre meio que postergava, assim. Uhum. Ele é um filme de 2017, ele é dirigido pelo Liam Gavin, é o primeiro longa-metragem dele. Uhum. E é sobre uma mulher que ela... Eu não quero dar muitos spoilers, não quero dar muitas informações, mas ela contrata um cara que sabe do oculto pra realizar um ritual, pra performar um ritual. Uhum. Eu tô pisando fofo aqui porque ele me pegou muito de surpresa esse filme. Mas eu vou então fazer algumas comparações, assim. Ele tem muito em comum na forma como ele pega coisas como Wicca e vários outros tipos de bruxaria e magia e termos e tudo mais e coloca num contexto moderno. Então, tipo, o cara que essa mulher procura, ele, sei lá, tem 30 anos, usa um moletom da Adidas, sabe? E mexe com bruxaria, mas não é aquela coisa arcaica. É retratado nos tempos modernos e o filme se passa inteiro, é o ritual. Uhum. Só que a diferença é que ele é registrado de uma forma tão crua e realista. Tem uma atmosfera, trilha sonora tão eficaz... Mas o Dark Song é, pra mim, um dos melhores filmes de terror que lidam com rituais e magias da década, assim. Eu sei que é muito foda usar esse tipo de hipérbole, mas de verdade é um filme surpreendente. Para o que vocês estão fazendo, assistam a Dark Song. Porque ele ainda tá comigo. Passou, tipo, sei lá, quase uma semana desde que eu assisti. E eu ainda viro e mexo, penso nele e fico com aquela arrepio atrás da nuca. É um ótimo filme e é isso, gente. A Dark Song. Pô, sensacional. Sensacional mesmo. E aí, Dan, vamos fechar plano detalhe dessa semana? Vou dar duas dicas parecidas, duas dicas de uma mesmo grupo de conjunto de coisas, que são podcasts portugueses. Eu vou indicar um episódio, que na verdade é o primeiro de uma série de episódios, do podcast Fumaça. O podcast Fumaça é um podcast português que tem umas reportagens, assim, ele tem uma pegada de storytelling, mas não é storytelling mesmo, assim, no sentido de tudo muito marcadinho. É basicamente uma grande reportagem, eles entrevistam as pessoas, mostram. Esse episódio até especificamente, ele tem falas em inglês, e aí o cara avisa, ele fala, tem algumas coisas em inglês, e daí tem acho que uma versão dublada, meio que dublada, que eles fizeram, né, só em português, com as falas, com alguém falando em cima. Acho que eles fizeram no site oficial, ele indica lá. A série chama-se Aquilo é a Europa, e são 3 episódios que contam a história de pessoas que estão indo pra Europa como fugindo, né, de seus respectivos países, nos barcos, e daí ele conta a história desses refugiados, né, de alguns especificamente, mostrando a realidade, como que é, eles chegando e tal, e tentando mostrar como que depois de tanta dificuldade, depois de tanto sofrimento, eles olham, né, para uma terra e falam, olha, aquilo é a Europa, e a Europa vira um símbolo de uma dignidade que eles estão buscando, que eles não encontram no lugar de onde eles vêm. E aí tem coisas muito, muito loucas e bizarras e horríveis de se pensar que existem hoje, do tipo, ele tá contando lá assim, o fulano chegou em tal lugar, num caminhão, depois de 10 dias cruzando a Líbia, aí ele chega num lugar e um cara simplesmente vende ele pra outro, ele fala, tó, esses caras aqui, cada um custa 60€, entendeu? E aí, aí você fica ouvindo e fala, gente, que muito bizarro você pensar que, né, que tem isso, sabe? Tem alguém vendendo pessoas, assim, muito, e é um podcast muito bonito, assim, é uma narrativa bem interessante, bem bonita. E o outro, para depois de ouvir uma coisa um pouco mais pesada sobre refugiados, você pode ouvir um episódio do podcast Histórias de Portugal. Ele tem vários episódios legais, mas eu ouvi um que eu achei muito legal, que chama-se Portugalês. Porque o Histórias de Portugal, ele é basicamente um podcast com histórias, ele conta histórias. Tem desde coisas muito loucas até coisas muito simples. E esse é um episódio razoavelmente curto, com um cara português, e é isso mesmo, Histórias de Portugal. Então ele tá desvendando os portugueses, desvendando o país e tal. E nesse episódio ele conta a história de um cara, basicamente, um português que mora no país de Gales. E esse cara conta um pouco do dia a dia dele, o que ele faz, entendeu? E ele trabalha num lugar, tipo, ele trabalha com um trator, sei lá o quê. E aí ele vai num lugar e ele grava assim, olha, eu tô aqui, não tem ninguém ao meu redor. E aí você ouve uns passarinhos, assim, e tipo, uma coisa meio de boa, assim. Daí ele conta a vida dele, mas tipo, é uma coisa muito simples. Ele mora em país de Gales, ele trabalha, ele tem filho, e ele tem uma vida muito tranquila. Então é muito gostoso de ouvir, sabe? É muito sensível, sabe? Muito inesperado você falar, vou ouvir um podcast de... Acho que é coisa de meia horinha, não é muito até menos. 15 minutos, tipo, e é muito legal, assim, então fica essas 2 dicas de podcasts, e é bom que todo mundo, assim, a gente ouve muito podcast brasileiro, tem muita gente que fica naquela de, porque podcasts gringos, e tem muitos muito bons mesmo, mas pouca gente ouve os de Portugal, então fica essas dicas. Chegando aqui no final desse podcast Cinemação 336, falamos aqui sobre It capítulo 2. Queria agradecer aqui a presença da Jéssica, do Cauê, que vieram aqui, né, trocar essa ideia com a gente, conversar sobre esse filme. Jéssica, eu queria agradecer sua estreia aqui com a gente, dizer que estamos com portas abertas, né, para quando você quiser voltar, e queria que você deixasse aí o convite para os nossos ouvintes, para quem quiser lá acompanhar seu trabalho no Fright Like a Girl, e também acompanhar você, né, em redes sociais. Você tá em Facebook, Twitter, Instagram, enfim, como te encontra nessa internet aí? Primeiro, eu queria agradecer muito, gente, eu me diverti muito. Falei bastante também. Mas me diverti muito. Pra me achar é no Capiro Jéssica. Todas as minhas redes sociais é Capiro Jéssica, Instagram, Twitter, Facebook, todos eles. E é basicamente isso. Eu concentro a maior parte das coisas no Twitter, que, né, os textos que eu escrevo, as coisas que eu participo. Além do Fright, eu também sou colaboradora do Delirium Nerd e do Macabra TV. E tô aí, só afundando cada vez mais no terror, cada dia que passa mais atolado nessa lama. Mas é basicamente isso, pra me encontrar Capiro Jéssica. Muito bem, tá aí então, fica o convite pra galera ir lá. Cauezão, obrigado também pela sua participação. aqui com a gente mais uma vez. E também, passa aí suas redes sociais, né? Afinal de contas, você não só escreve pro Cinemação, como você tem uma série de outras coisas que você faz, né? Ah, valeu, gente. Não, mas o Cinemação ainda é o... Nossa, isso ia soar tão arrogante, eu ia falar, tipo, aqui me lançou. Mas não, como se eu fosse, tá ligado? Não, mas é... Eu vou passar as redes sociais mesmo. Acho que é que eu tô mais usando ultimamente é o Instagram mesmo, que é Cauê Petito, tudo junto, como é meu nome mesmo, com C. E é isso. Valeu de novo, gente, por me chamar aqui pra gravar, principalmente sobre o filme de terror, e continuar me chamando pra isso, e só puto orgulho e satisfação de estar gravando e produzindo junto com vocês aqui, e ainda mais nesse episódio com a Jéssica, super foda. Valeu, gente. Valeu, Cauêzão. Dani, obrigado também pela participação nesse podcast 336. Valeu. Obrigadão, Jéssica, pela presença. Eu vou aproveitar e agradecer a Sil Pérez, lá do Boca do Inferno, que indicou você, Jéssica. Ela que falou, grava com a Jéssica. Falei, obrigado. E aí foi muito legal. E vou aproveitar, a gente nunca faz isso, né, Rafa? Mas eu vou pedir para as pessoas, gente, me sigam também no @DanielCury no Twitter. Eu falo muito de política, mas eu também falo de cinema, de meus artigos, minhas coisas lá. E é isso, gente. E só para terminar com a boa e velha piadinha, eu dei muita risada quando teve o beijo debaixo do lago, porque afinal de contas eu pensei, é claro que tinha que ser debaixo do lago. A Jessica Chastain é de tirar o fôlego. Ah, meu Deus do céu, é isso aí. O ator também é de tirar o fôlego, mas tudo bem. Justo. O podcast Cinemação 336 fica por aqui e a gente se vê no próximo. O podcast foi editado pela Isso Aí Design. Tudo isso é forma com função. É design estratégico. É isso aí.